Fala aí, povo, beleza? Como é que vocês estão aí? Falem comigo. Fala aí, Marcelo. Belezinha, cara? Esperar uns minutinhos aí só pra galera vir chegando. Fala aí, boa tarde, boa tarde. Deixando um monte de aba aqui aberta aleatórias. Boa, show de bola. Pessoal, enquanto a galera vai chegando aí, como é que foi para vocês aí a última aula nossa sobre Compose? Eu não mandei os comandos ainda, eu tenho que mandar. Esqueci. Mas vou mandar até amanhã, beleza? Os comandos da última aula e dessa aula de hoje. Tranquilo? Até agora tá tudo beleza, pessoal? Tá dando para entender tudo aí? A gente já viu aí várias coisinhas, né? Já falamos aí sobre os fundamentos, imagens, multistage building, volumes, redes, Docker Compose, e agora a gente vai falar sobre Swarm, beleza? Fala aí, Cássio. Tá meio grogue do aulão de ontem do mutirão DevOps. Por quê, cara? O Marcelo falou que não conseguiu ver ao vivo, mas assistiu durante a semana. Boa, cara, tranquilo. O importante é assistir, cara, e aprender, beleza? Isso que é importante. Sei que tem gente que não consegue estar tá aqui no domingo, né? Inclusive, tô pensando como é que a gente vai fazer semana que vem, porque domingo que vem é dia dos pais, né? Então, por mim, eu dou a aula normal, mas vamos ver como é que o pessoal vai estar, tá, beleza? Aula de mais de 4 horas ontem, eita! Aí é brabo. 4 horas de aula é puxado. Ah, alocação de memória. Cara, um negócio interessante, ó. Cara, é uma coisa boa para você saber, assim. Faz parte, ajuda bastante. Bem, então vamos lá, pessoal. Seguinte. O que a gente vai fazer hoje, a gente vai trabalhar com Docker Swarm, tá? Então a gente vai falar um pouco aí sobre cluster e a gente vai também destruir toda a nossa infra. Então tudo que a gente criou até agora, a gente vai destruir. Tá bom? Por quê? Porque a gente vai começar aí com as máquinas do zero. Então a gente vai subir as máquinas do zero, vai instalar o Docker e vamos fazer aí tudo para garantir que esteja redondinho, beleza? Inclusive, deixa eu até fazer um negócio aqui. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Pera aí. Tô subindo aqui o código para a gente ter o código igual aí, beleza? Tô melhorando aqui para ficar mais fácil para a gente destruir e subir de novo a máquina, tá? Adicionei aqui o script para basicamente fazer a instalação do Docker aqui de maneira automática, beleza? Só ver se ele tá funcionando certinho. E aí eu já mando para vocês, tá? Só fazer um teste aqui bem rápido, tá bom? Não esquentem aqui com os comandos, tá bom? O Henrique falou que não conseguiu assistir a última aula, teve problema de internet, só conseguiu arrumar ontem. Tranquilo, Henrique, cara, não tem problema não. Tá tudo suave, cara, tá tudo suave. A gente não vai usar provavelmente hoje o Compose ainda, tá? Provavelmente eu vou quebrar a aula de Swarm em duas, cara, porque ela é bem grande, ficou bem grande mesmo. Então, beleza, ficou certinho. Na verdade, vou ter que alterar isso aqui, não vai ficar legal aqui não. Vou
Só arrumando aqui rapidinho para mandar para vocês o comando, tá? Já mando aí para vocês o que vocês vão ter que fazer para a gente começar a aula de hoje, tá bom? Fazendo uma alteração para ficar mais fácil aí para a galera ganhar tempo. Só garantir que tá tudo certo aqui e aí a gente já começa. Então, o que a gente vai fazer hoje? Só para vocês terem uma ideia, a gente vai destruir tudo que a gente criou anteriormente, tá bom? Mas tem um bom motivo, tá? A gente vai destruir porque a gente quer começar aí com uma estrutura do zero para a gente poder criar aí o nosso cluster de Docker, entender certinho mesmo como é que funciona. Então eu prefiro que a gente apague tudo e tenha uma infraestrutura zerada. Isso aí é um dos pontos positivos para a gente estar usando o Vagrant, né? Porque ele traz aí de uma maneira muito fácil, né? Então a gente vai fazer isso, beleza? Eu vou cancelar aqui, tudo bem. Vou dar uma olhada no diff aqui. Beleza. Show de bola. Pessoal, seguinte, o que é que eu quero que vocês façam aí para a gente começar? Tá? Para quem estiver fazendo aí o conteúdo ainda das aulas anteriores, esse comando que a gente vai rodar agora, a gente vai destruir toda a nossa infraestrutura, tá bom? E aí a gente vai subir novamente aí 3 máquinas hoje, tá bom? Pro Rodrigo aí que perguntou, vamos usar 3 máquinas, tá bom? A gente vai usar aí a Master, a Node 01 e a Node 02. Só que eu quero que vocês destruam toda a infraestrutura. Por que isso? Para a gente ter uma máquina mais vazia, uma máquina mais crua, aí de uma maneira mais recém-instalada, para a gente não ter nenhuma configuração que a gente fez aí nessas outras aulas. E a gente vai pegar e vai revisitar todos os conteúdos que a gente já viu até agora, para a gente poder trazer isso para o mundo do cluster, tá bom? Então o que que a gente vai fazer? Para quem clonou o repositório, roda aí por favor um git pull. Tá bom? O git pull ele vai fazer o quê? Ele vai lá no nosso repositório e vai puxar as alterações de configurações que foram feitas. E houveram algumas, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês. O que eu fiz aqui de alteração foi basicamente no Vagrant File, tá? Eu adicionei aqui uma linha para ele alterar o hostname da máquina, porque algumas máquinas elas estariam com hostname diferente, então vai ficar um pouco feio para a gente fazer o laboratório. Então eu adicionei essa pequena linha aqui e alterei aqui também o script do Provision, tá? O que que eu fiz no script do Provision? Eu adicionei aqui no final a instalação do Docker. Então eu fiz esses dois passos aí para a gente ter aí esse novo arquivo. Então vocês executem um git pull, tá? O que vai acontecer? Vocês vão baixar a atualização desse repositório lá do GitHub. E aí o próximo passo que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai dar um Vagrant destroy -f, tá bom? Seguinte, pessoal, o que que esse Vagrant destroy -f vai fazer? Ele vai excluir todas as máquinas que a gente tem criadas, tá? Então ele vai derrubar todo o nosso laboratório, tá? Por quê? Porque a gente vai subir aí o cluster de novo. Então a ideia é que a gente tenha máquinas cruas, né? Recém-instaladas. Então a gente vai fazer aí um Vagrant destroy -f. Depois a gente pode dar um Vagrant app master node 01 e node 02, tá? Só para recriar as nossas máquinas aí que a gente vai trabalhar com elas, tá bom? Então destruam elas aí e criem elas novamente, tá? Enquanto essas máquinas forem sendo criadas aí, porque vai levar um tempinho, a gente vai falar bastante sobre conceito aí para a gente entender sobre o cluster, coisas que a gente precisa saber antes da gente aplicar, tá bom? Então o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou abrir um terminal novo aqui. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Então primeiro a gente dá um git pull. A gente vai dar um git pull, depois a gente vai dar um Vagrant destroy -f e depois a gente vai dar um Vagrant up master node 01, node 02. Só para eu deixar o comando aqui que eu vou mandar para quem chegar na live aí no meio do caminho para não ficar perdido, tá bom?
Mas basicamente os comandos que nós fizemos aí. Eu vou deixar isso daqui copiado aqui numa outra janela aqui. Então, são esses comandos aí que a gente executou hoje, tá bom? Para quem chegou agora, a gente está destruindo as máquinas e recriando para a gente. Opa, quase que eu quebro o microfone aqui. Tá tudo inteiro. E a gente está recriando aqui para poder ter a nossa infraestrutura aí funcional, beleza? Tô só arrumando aqui o microfone que eu dou um tapão nele. Pronto, agora ele está aqui vivo novamente. Foi mal aí se deu algum barulho muito alto. Agora a ideia é que ele esteja funcionando. Então, pessoal, executem esses três comandos aí. Enquanto isso, a gente vai falar sobre Docker Swarm, tá bom? E para isso que eu vou fazer, eu vou abrir um novo terminal aqui, tá bom? Então, vamos deixar esse terminal rodando aqui por trás para subir as máquinas e a gente vai falar aqui, por enquanto, sobre cluster, tá bom? Deixa eu minimizar isso daqui, inclusive, e a gente vai falar um pouquinho sobre o cluster. O som tá bom, pessoal? Tá tranquilo? Acabou que dessa vez eu não perguntei, só para saber se tá ok para vocês. Deu erro aí, Agnaldo? Qual erro deu aí para você? Fala aí para mim. Boa, show de bola. Lembrando que para dar o git pull, pessoal, você tem que estar no repositório certo, tá bom? Tem que estar lá no repositório da. Tem que estar lá no repositório da. No repositório do curso, beleza? Então, pera aí. Melhorou agora o som? Eu dei uma aumentada aqui, Jefferson. Beleza? Show de bola. Belezura. Ah, Agnaldo, você não rodou aí o Vagrant Destroy -F, tá? Então você tem que fazer o destroy primeiro para depois você roubar, rodar o script, senão não adianta, cara. Então dá o Vagrant Destroy e depois você dá o Vagrant App, beleza? Bem, então vamos lá, pessoal. A gente vai falar agora sobre uma coisinha muito legal chamada Docker Swarm, tá bom? Vou deixar um vim aberto aqui para a gente poder colocar as anotações aqui, beleza? Então o que a gente vai falar agora é sobre Docker Swarm. Deixa eu aumentar um pouquinho o zoom aqui. Então vamos falar aí sobre Docker Swarm, beleza? O Docker Swarm, pessoal, nada mais é do que a maneira de você rodar aí o Docker em cluster, ou seja, você vai ter aí uma orquestração de containers, tá bom? Vai ter várias coisas. O Teres falou que rodou o Vagrant Destroy -F e apareceu o mesmo warning. Estranho, cara. Só executa o Vagrant Destroy -F e espera ele excluir todas as máquinas. Garanto que você esteja na pasta aí, tá? Que tá rodando o repositório, beleza? Se não tiver dando, o que que você faz? Você apaga as VMs lá no VirtualBox e clona o repositório de novo, tá bom? Bem, vamos lá. Docker Swarm, pessoal. O Swarm, ele é nada mais, nada menos do que uma ferramenta para orquestração de containers, tá? Então, o Docker Swarm, ele é uma ferramenta para orquestração de containers, beleza? Então, o que ele vai fazer é orquestrar aí a execução desses containers. E o que é orquestrar? Orquestrar é que nem uma orquestra mesmo. Você tem um maestro que ele vai ditando lá o que que os músicos têm que fazer. Então, é isso que a gente vai estar fazendo com orquestração de container. Quando a gente usa o Swarm, a gente está querendo aí rodar em vários servidores o Docker de uma maneira que a gente possa subir aí vários serviços e fazer de uma maneira mais profissional, digamos assim, né? Que a gente possa escalar os serviços e tudo mais. Então, é o nosso Docker Swarm, uma ferramenta de orquestração de containers que ele deixa o usuário gerenciar vários containers que vão estar distribuídos aí entre diversas máquinas hosts, beleza? Deu erro, Agnaldo? Deixa eu ver aqui, peraí. Só um segundo. Não deixei não, o Agnaldo. Ele tá nos dois arquivos não, cara. Você não deve ter dado um git pull. Dá um git pull aí. Tá. Ele só tá no provision. Só tá aqui no provision. Tá aqui, ó.
Pega no Linktree. Pega no Linktree o link do repositório aí. Não fiz o push? Será? Deixa eu ver aqui, deixa eu confirmar aqui então e aí a gente começa. Espera aí. Não, fiz o push sim, cara. Ah, provavelmente você não fez o pull. Tá aqui, ó. Então faz o seguinte, Teles, destrói o repositório e dá um clone de novo. Porque o código aqui tá certo, ó. Então dá um clone aí, destrói ele de novo. Destrói, remove o repositório e dá um clone de novo. Beleza? Bem, então vamos lá, vamos voltar aqui então. Deixa eu botar isso aqui. Então vamos lá, pessoal. Seguinte, o Docker Swarm, então, voltando aí, ele é uma ferramenta para a gente orquestrar os containers, que vai ajudar aí a gente gerenciar containers em várias máquinas. Ou seja, a gente vai ter vários computadores rodando o Docker. E com esses vários computadores rodando o Docker, a gente vai ter aí uma máquina para gerenciar tudo, né? Para fazer com que tudo isso aí trabalhe de maneira correta, né? Sem tudo embaralhar, tá bom? O que que é o legal de você utilizar um cluster, né? Um Docker Swarm? Você habilita algumas ferramentas para dimensionamento, para rede, para proteção, para manutenção dos containers. Então fica muito mais fácil você gerenciar tudo, né? Imagina que você tem aí, sei lá, umas 20 máquinas dentro de um cluster. Você tem que ir em cada uma delas para executar um comando, é muito ruim. E aí o Docker Swarm ou qualquer outra ferramenta de cluster, por exemplo, o Kubernetes, ele facilita dessa maneira. Ele faz com que a gente consiga fazer o deploy de tudo através de uma única máquina ou apenas uma linha de comando, por exemplo, tá? Para quem chegou por agora, pessoal, a gente destruiu o repositório, tá bom? E a gente destruiu as máquinas e criou novamente, tá? Eu tô mandando aí no chat os comandos para vocês verem aí, tá bom? Bem, então a gente vai falar sobre alguns conceitos agora, beleza? O primeiro conceito é o cluster, tá bom? O que que é o cluster, pessoal? O cluster é basicamente um conjunto, vou deixar até escrito aqui, ó, conjunto de computadores, tá bom? Que trabalham em grupo de forma a ser visto como. De forma a ser visto. Deixa eu pular aqui para ficar mais fácil. De forma a ser visto como um sistema único, beleza? Então isso daí é um cluster, tá? Então basicamente, pessoal, se você tem lá 300 máquinas que eles têm um objetivo único, que é fornecer um determinado serviço, você pode chamar isso de cluster, tá bom? E aí a gente usa o cluster para quê? A gente usa o cluster para ganhar mais poder computacional e maior confiabilidade, para a gente poder orquestrar um número de máquinas de baixo custo para obter o maior poder de processamento, tá? O que que a gente pode trazer como exemplo aí? Vamos supor que a gente precise de muita memória RAM, tá bom? Vamos supor que a gente precise para subir todos os nossos servidores, sei lá, 32 cores, tá bom? 32 cores e, sei lá, 256 GB de memória RAM, tá? O que que acontece? Se a gente for comprar uma máquina, apenas uma máquina para executar tudo isso, ela vai ser muito cara, tá bom? Então ela vai gastar muito dinheiro. E aí o que que a gente faz quando a gente trabalha com cluster? A gente, em vez de usar máquinas de 32 cores com 256 GB de RAM, a gente vai colocar máquinas de 4 cores, por exemplo, com, sei lá, 8 GB de RAM. Beleza? Por exemplo. E aí o que que acontece? Elas vão ter um custo muito menor. Só que o que a gente faz? A gente coloca, sei lá, 10 máquinas dessa. Entendeu? Então é mais barato que você suba máquinas pequenas do que máquinas mais poderosas. Então o cluster ele ajuda muito nisso. Isso daqui a gente chama de horizontal scaling, tá bom?
que é basicamente o escalonamento horizontal, tá? O horizontal scaling, o que que ele é? Eu coloco, vamos lá, máquinas menores lado a lado para trabalharem com um propósito, beleza? Antigamente, os servidores, os serviços, a gente trabalhava com vertical scaling, que é o quê? Escalonamento vertical. O escalonamento vertical era o seguinte: máquinas maiores. Ou seja, eu quero mais recurso, eu coloco mais processador, mais disco, mais RAM, tá? Então, o cluster, pessoal, ele é um negócio que é muito utilizado, né? Porque por isso você gasta máquinas menores. Você não adiciona pequeno, você não vai adicionando hardware que é caro. Você coloca vários hardwares mais baratos para trabalhar em conjunto. Por exemplo, o Raspberry Pi. Para quem não conhece, o Raspberry Pi é uma coisinha muito legal, tá? Raspberry Pi. Deixa eu abrir aqui. É um microcomputador pequenininho, é isso daqui, ó. Beleza? Isso aqui é um Raspberry Pi, tá? Um computadorzinho que cabe na mão, beleza? E aí você pode, por exemplo, fazer um cluster de Docker com o Raspberry Pi. São computadores mais baratos, você vai pagar aí. Eu não sei quanto tá um Raspberry Pi, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver no Mercado Livre. Raspberry Pi 4. Um Raspberry Pi 4 tá aí uns R$ 900, completinho, beleza? Então imagina o seguinte: você compra aí 4 Raspberry Pis, você vai ter aí 4 computadores com 8 GB de memória RAM, tá? Se eu não me engano, ele tem 4 processadores, ele é quad-core. Então, se você comprar 4 desses, você tem 4, 8, 12, 16 cores com 8, 16, 32 GB de memória RAM. Então, você consegue aí ter vários. Você consegue fazer um cluster físico mesmo. Então, é mais barato que você compre máquinas assim menores do que você, por exemplo, vir e comprar, sei lá, vamos botar, por exemplo, aqui um. Deixa eu aumentar o zoom aqui, né? Senão vocês não enxergam nada, né? Do que eu pegar, por exemplo, um HP Microserver, tá? Deixa eu colocar até aqui. 12 core, 64 GB, por exemplo, tá? Só pra gente ter uma média aí, pra gente ter uma noção. Então, se a gente fosse comprar aí uma máquina dessa, mais ou menos, seria aí, vamos supor, esses R$ 6.000, tá? Então sai muito mais caro você comprar vários servidores assim, começar a colocar hardware que é caro, do que você ter aí máquinas menores, tá? Lógico que esse exemplo que eu tô dando é um exemplo bem grotesco, tá bom? Mas é mais ou menos assim que funciona a parte do cluster, ó. O Aleon deu até a dica aí, falou que R$ 600 com 8 GB no AliExpress e chega em 15 dias aqui no Brasil. Na Amazon, a gente também acha dele. Eu comprei o meu na Amazon aqui da Holanda, né? Na Holanda é mais barato, né? Na verdade, não deve nem ser tanto, não. Deixa eu até dar uma olhada aqui, ó. Raspberry Pi 4. Ele tá saindo a 80 euros, né? 86 euros em reais. Dá R$ 600. É mais ou menos o preço que vocês pagam no AliExpress, né? Então. Oxi. Então é mais ou menos isso aí, tá bom? Mas é basicamente por isso que a gente trabalha com horizontal scaling, tá? Que é o escalonamento horizontal. Isso daí vem desde, não sei, 2002, 2005, talvez. Foi com a popularização da máquina virtual que o pessoal começou a trabalhar dessa maneira, tá bom? Então, quando a gente fala geralmente de cluster, a gente fala de escalonamento horizontal, tá? Podemos fazer vertical? Podemos fazer, só que é muito mais caro. Então, geralmente, a gente faz aí o horizontal, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar esse conteúdo aqui, porque eu quero só coisas que sejam importantes aqui na tela, tá? Então, isso daqui eu vou jogar lá para baixo. Depois, qualquer coisa, eu mando esse arquivo de texto aqui para vocês, tá? E aí, o cluster, depois que a gente já entendeu que o cluster é basicamente essa junção de vários computadores para trabalharem aí em grupo, para a gente ter um bem único, né? A gente precisa entender o que são esses computadores dentro desse cluster. E esses computadores, eles recebem um nó, um nome, né? Chamado nó, ou node, tá bom? Então, o node, também chamado de nó, ele é nada mais, nada menos do que um elemento computacional de um cluster. Tá bom? Então, quando a gente está falando aí de uma máquina que está dentro de um cluster, a gente chama ele de node. Então, eu posso ter um node de Raspberry, eu posso ter um node que vai ser,
sei lá, um computador desktop, um notebook, não importa. Se ele estiver dentro de um cluster, ele vai ser chamado de node. Então, quando a gente se refere a esse elemento computacional que faz parte de um cluster, seja ele um nó do tipo primário, tá? Aí tem uma coisa bem legal. Os nós a gente tem do tipo primário e do tipo secundário, tá bom? Antigamente era chamado de master barra slave, tá bom? Master barra slave, mas esse termo foi banido porque é uma coisa horrorosa, né? Então a gente não utiliza mais esse termo de master slave. Hoje a gente geralmente fala de master barra follower, tá bom? A gente não utiliza mais master slave porque traz referência aí à escravidão. Então não é legal a gente utilizar esse tipo de termo. Então a gente utiliza aí master barra follower, por exemplo, tá? Ou a gente traz também como manager e worker, por exemplo. Tá? Existem várias outras maneiras da gente nomear isso, mas o importante é a gente saber que um dos nós vai ser responsável por dar os comandos, tá? E o outro nó vai ser responsável por processar os comandos e fazer lá o trabalho de fornecer 90% dos seus serviços. Então, quem orquestra é o manager, tá? O manager é o nó que vai gerenciar todos os outros nós que estão lá embaixo trabalhando aí. Que são os nós workers para fazer esse sistema funcionar de uma maneira por completo. Tá bom? Mas a gente vai chegar nesses termos aqui também. Tá? Então é importante a gente saber isso. Tá? Quando a gente falar de computador, a gente vai sempre falar master ou node aqui nesse curso, tá bom? Então a gente vai falar manager ou worker, master ou node, tanto faz. Tá bom? A gente vai estar sabendo aí que a gente está falando sobre o nó primário e o nó secundário. Tá bom? A gente vai ter três máquinas, tá bom? A gente vai ter aqui a máquina master, beleza? Então a gente vai ter aqui, deixa eu colocar aqui embaixo. A gente vai ter a master, que ela vai ser a manager. A gente vai ter a node 01, que ela vai ser o worker. E a gente vai ter a node 02, que vai ser uma worker também, tá bom? Eu vou explicar logo mais o porquê disso, mas essa é a nossa estrutura que a gente vai trabalhar aqui, tá bom? Deixa eu só ver se teve mais alguma pergunta aqui rapidinho e a gente já segue. O Agnaldo perguntou o que que eu tenho rodando no Raspberry. Eu tenho muita coisa rodando, o Agnaldo. Eu tenho um AdGuard que faz DHCP, filtro de propaganda, né? E DNS. Eu tenho um InfluxDB para fazer monitoramento junto com Grafana. Eu tenho um Speedtest rodando para poder ter histórico do meu consumo de internet, da minha banda de internet. Eu tenho também o Home Assistant para pegar a temperatura de todos os termômetros aqui de casa e futuramente fazer alguma automação. Hoje ela só está pegando a temperatura. E eu tenho um servidor de Gitia, que é um servidor Git local aqui para mim, onde eu coloco alguns projetos meus. Beleza? Então hoje eu tenho isso. Eu tenho um projeto para colocar mais coisa, mas por hora é isso. Beleza? Bem, então vamos lá, pessoal. Uma coisa que eu acho muito importante a gente falar, eu já comentei mais ou menos aqui, mas eu acho que vale a gente citar um pouco aí. Essa questão da nomenclatura de master, node e tudo mais, tá? Num passado não tão distante, a gente utilizava esse termo de master slave para a gente poder referenciar os nós e as ações que eles desempenhavam, né? A gente dizia que o master era o mestre mesmo, o slave era o escravo, que era o que fazia o trabalho bruto. Em 2020 teve um forte movimento aí para acabar com essa terminologia porque ela traz referência à escravidão. E não é legal a gente ficar utilizando esse tipo de coisa, né? A gente já tá em 2021 hoje, a gente já é mais evoluído do que isso, né? Então, não é sobre a gente aguardar alguém ser ofendido, por exemplo, é sobre a gente poder remover esses termos com base em coisas que foram terríveis e desumanas, tá? E a gente tem algumas alternativas que a gente pode utilizar aí quando a gente se refere, aos nodes, tá? Então, vou colocar alguns exemplos aqui para vocês terem como base, tá? A gente pode chamar de main e secondary, por exemplo. A gente pode chamar também de conductor e de follower. Beleza? Deixa eu colocar aqui mais separado. A gente pode chamar também de leader e de follower. A gente pode chamar também de host e client. Podemos chamar. Cara, tem vários nomes, cara. Sender, receiver. Para quem trabalha com Kafka, producer e consumer.
ou seja, produtor e consumidor. Podemos falar também de primary e réplica. A gente vê muito isso em banco de dados. Pode falar também de primary e secondary. Primary e secondary já está ali em cima, né? E a gente pode chamar de manager e worker, tá bom? Então, esses são os termos que a gente utiliza agora quando a gente se refere aos nós do tipo master, tá? Então, a gente tem os nós aqui, nodes do tipo master à esquerda e do tipo primário e secundário, né? Primário à esquerda, secundário à segunda, e a gente utiliza esses termos atualmente, beleza? O Rodrigo tá perguntando por que o Gitia, por que não uma instância de GitLab? Eu uso o Gitia porque ele tem. Cara, eu consigo subir ele com 256 MB de RAM. Para subir um GitLab com menos de 1 GB, ele não funciona bem, tá bom? E pro que eu uso hoje, para mim ele atende, tá? A branch principal do GitHub vem como master, mas eles colocaram a opção de vir como branch main como principal. Exatamente, o Davi falou um detalhe muito interessante aí. As branches do GitHub, antigamente, elas eram as branches masters, né? Então, se eu for, por exemplo, aqui no meu GitHub mesmo, ó. Tem alguns repositórios que eu ainda estou usando master que eu preciso modificar, tá? Mas se a gente for, por exemplo, aqui no repositório do Dockerdca, ó, eu já não tenho mais a branch master. A minha branch é a main, tá bom? Existe aí esse forte movimento aí para acabar com isso daqui. Não quer dizer que eu não tenha branch master. Eu tenho branch master também. Eu preciso mudar? Preciso. Eu tenho que dar uma geral aqui para a gente poder limpar isso. Mas a ideia é que não existam mais. Talvez essa. Essa daqui ainda está como master. Eu vou modificar isso daqui, beleza? O ideal é que a gente remova essas nomenclaturas aí. Depois, se vocês quiserem, eu mando até um artigo bem legal para vocês, tá bom? Falando sobre isso, tá? Beleza? Show de bola, pessoal. Então, isso daqui é o que a gente precisa saber aí rápido sobre. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou mandar esse texto aqui para vocês também, se vocês quiserem ler aí, tá? Swarm. Vou colocar aqui. Depois eu coloco isso daqui se vocês quiserem no material lá que a gente está criando, beleza? Mas se alguém quiser ter aí depois essa anotação. Tá aí, beleza? Tá aí essa anotação. Na verdade, eu mandei errado, né? Não, mandei certo, mandei certo. Mandei certo. Então se alguém quiser a anotação, essa aí é a anotação para a gente diferenciar essas coisas, tá bom? E agora que a gente falou sobre isso. A gente precisa entender uma outra coisinha, tá bom? Que é o famoso aí Raft Consensus, tá bom? Vou colocar até aqui um novo arquivo chamado Raft para a gente falar sobre essa coisinha legal, tá? Raft Consensus, beleza? Isso é muito importante, tá bom? Muito importante mesmo. Muita gente aí apanha muito de Docker e Kubernetes porque não conhece esse algoritmo, tá bom? Alguém aí não conhece o Raft Consensus? Se alguém não conhece, aí digita eu aí no chat para eu saber. Mas basicamente, a gente precisa conhecer isso. Dá para trabalhar sem conhecer? Dá, mas você não vai ser um profissional completo sem saber disso, beleza? Então vamos lá. Vamos falar aí sobre o Raft Consensus, beleza? Então, para quem não conhece, prestem muita atenção, isso é muito importante. Depois eu vou ver se eu corto esse vídeo, inclusive. E boto no YouTube um vídeo só para falar sobre Raft Consensus, tá bom? Mas é muito interessante. Então prestem bastante atenção, pega um café aí, porque essa parte é a parte mais importante para falar de cluster, tá bom? É a parte mais importante mesmo, tá bom? Quando a gente trabalha com sistemas distribuídos, pessoal, o que é um sistema distribuído? É um sistema que roda em diversos computadores, tá bom? A gente tem um algoritmo para a gente poder dar ordem, tá? Então a gente precisa dar ordem para os nós. Porque imagina o seguinte, você joga 100 pessoas dentro de uma sala. Todo mundo faz o que quer, vira uma anarquia total e aí a gente não tem ordem, vira uma bagunça. Então a gente precisa ter uma ordem, a gente precisa ter alguém que vai estar lá na frente, vai estar falando, ó, gente, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai abrir a janela todo mundo vai abrir a janela. Então a gente precisa ter um algoritmo para poder fazer esse tipo de correção, esse tipo de trabalho em cima do nosso cluster, tá bom? Então,
O algoritmo que a gente utiliza para poder fazer isso dentro do Docker Swarm é um que chama Raft Consensus, tá? Para quem não sabe, pessoal, Raft é igual a jangada, tá bom? E Consensus é igual a consenso, tá bom? E por que que existe esse Raft Consensus? É um algoritmo bem antigo, tá? Não é novo. Não é nem um pouco novo, é uma coisa bem antiga. Mas o Raft Consensus, dizendo de uma maneira bem grotesca, ela diz o seguinte, ó: com quantos paus se faz uma jangada? Beleza? Eu gosto de gravar dessa maneira, tá? Vou botar até como se fosse uma pergunta aqui em espanhol. Sacanagem. Vou botar antes e depois. A pergunta é básica: com quantos paus se faz uma jangada? Tá bom? Então, a premissa do Raft Consensus é você saber com quantos paus você faz uma jangada. Se você não tiver uma jangada, você cai na água. Então, você tem que estar ali com a sua jangada funcional. Canoa, boa, cara, obrigado. Canoa, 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 canoa. Pode ser canoa, jangada, dá quase no mesmo. É porque, vamos lá, canoa é algo mais. Como eu posso dizer? A canoa é mais trabalhada. Jangada é quando você bota aquelas toras uma do lado da outra e junta. Então, é uma jangada, beleza? Mas pode ser canoa também, o significado. Mas a ideia é essa: com quantos paus faz uma jangada? Tá bom? A referência é o seguinte, pessoal: para a gente montar uma jangada, tá bom? Para eu montar uma jangada, eu preciso de pelo menos 3 toras de madeira. Beleza? Por que que eu preciso de 3 toras de madeiras? Deixa eu abrir aqui meu. Oh, zoom de novo, ó. Por que que eu abro o zoom, gente? Quero abrir outro programa, abro o zoom. Tô de parabéns, né? Deixa eu fechar o zoom aqui. Fechei já. Imaginem o seguinte, pessoal. Eu não sei desenhar, tá? Eu desenho mal pra caramba, beleza? Mas vamos supor que eu tenha aqui uma tora de madeira, beleza? Tem aqui uma tora de madeira, tá? Com uma tora de madeira, eu não tenho uma jangada. Eu tenho uma tora. Se eu colocar 2 toras aqui, uma do lado da outra, e amarrar elas, o que que vai acontecer? Muitas pessoas podem dizer que eu tenho uma jangada, porque eu consigo ficar em cima dela. Mas para ter equilíbrio, eu preciso de 3 toras. Então, a partir do momento que eu tenho. Opa! Eita, pera aí que eu fiz. Ficou feio aqui. A partir do momento que eu tenho as 3 toras aqui e a. Oxi! Deixa eu desenhar de novo. A partir do momento que eu tenho as 3 toras aqui. Que eu tenho essas 3 toras aqui e elas estão amarradas, eu posso dizer que eu tenho a minha jangada, tá bom? Por quê? Porque eu tenho aqui uma tora mestre e eu tenho 2 do lado para poder estabilizar, então ela vai conseguir ficar aí boiando, tá bom? E aí, por que que eu falo que eu tenho que ter no mínimo essas 3 toras de madeira? Simples, tá? Eu vou explicar para vocês aqui. Bem, eu falei do Raft, né? O consenso, eu falei que é consenso, mas só para dar uma definição de consenso aí para vocês, é o seguinte: ele é um dos problemas fundamentais de sistemas distribuídos, com tolerância à falha, né? Envolve múltiplos servidores aceitando valores, tá bom? Então a gente tem aí, esse primeiro conceito, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Como desenhista, você é um ótimo DevOps. Que bom, cara. Eu sou péssimo em desenho. Eu preciso aprender a desenhar. Mas enfim, a ideia é que vocês entendam isso, tá? Não julguem meu desenho, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, eu vou mostrar aqui para vocês uma página muito legal, tá? E eu vou mandar o link para vocês, que é o raft.github.io, tá bom? E essa página raft.github.io, ela define o que que é o consenso. E olha aqui a nossa tora, tá aqui a nossa jangada, beleza? Aqui a jangada tá mais bonitinha, temos 3 toras aí e elas estão aí fixas para poder funcionar como uma jangada. E ele explica aqui como é que funciona essa parte toda aí da essa parte toda de geração, de como que funciona esse consenso, tá bom? Isso daqui é um pouco complicado. Eu gosto muito dessa visualização, mas eu acho que ela é um pouco complicada para as pessoas entenderem de primeira como funciona. Tá? Então o que que eu vou fazer? Eu vou abrir um outro site, que é esse The Secret Lives of Data, tá? Esse The Secret Lives of Data é um site muito legal, que eu vou mandar aqui para vocês também, tá? Que um programador desenvolveu para explicar o que que é o Raft, tá bom? Como que funciona o Raft, tá? Então, vou dar primeiro um overview da base para a gente poder vir para cá antes, tá?
Quando a gente tem um sistema único, tá? Quando a gente tem um sistema único, a gente não precisa entrar em um consenso porque é só ele que vai executar as ações. Então essa máquina, ela não precisa armazenar valores diferentes. Ela armazena um valor único, tá? Ela armazena um valor único, tá? Que é o que esse valor único? É o consenso, tá? Então, basicamente, o consenso é basicamente. Eu falando basicamente duas vezes, ó. O consenso é basicamente várias máquinas que vão aí se comunicar e vão entrar em um acordo. E para entrar nesse acordo, eles fazem através de números, como tudo que é da computação. Então, quando a gente tem uma máquina só, a gente não precisa ter o consenso porque a gente tem um valor único. Se ele falar 10, é 10. Se ele falar 5, é 5. Se ele falar 1, é 1. Não tem ninguém aí para poder criticar, tá? Então, vamos ver aqui como é que funciona o nosso consenso, tá? Então imagine o seguinte, tá? O consenso distribuído é basicamente, deixa eu passar aqui, é um simples nó do sistema. Imagina que essa bolinha aqui é um nó único do nosso sistema, tá bom? E aí esse nó, pensa nele como um servidor, beleza? Seja um servidor de base de dados, seja um servidor de um web server, seja qualquer servidor, beleza? E ele armazena esse valor único que a gente falou aqui agora, tá bom? O que acontece é o seguinte, pense nesse valor como x. Tá bom? Seja 1, 5, 10, ele não vai ter ninguém para poder questionar esse valor dele. Então ele é absoluto, tá? O que acontece é o seguinte: quando você tem um só, é show de bola. O cliente vai lá e fala com o servidor e tá tudo certo, beleza? Então se o cliente falar 8 com o servidor vai processar esse 8 e tá tudo certo, beleza? Aqui não sei se vai dar para vocês verem um númerozinho, mas é um 8, tá bom? Só que o que acontece? Quando a gente. Deixa eu fazer o seguinte, peraí. Assim tá melhor? Falem aí pra mim se assim tá melhor. Tá cropando um pouco do meu chroma key aqui, mas eu acho que assim fica melhor. Falem aí pra mim se assim tá melhor. Deixa eu ver se eu consigo dar uma ajustada nisso aqui rapidinho. Pronto, melhorou aqui. Tá melhor assim, né? Beleza, depois eu volto para aquilo lá, tá? Então, assim, quando a gente chega no consenso, é basicamente isso. O cliente manda um valor para o servidor, tá? Então ele mandou 8 do cliente para o servidor e o servidor falou o seguinte: beleza, é 8, tá? Só que o que acontece? Se a gente tiver vários nós, beleza? O verdinho aqui, né? Isso daqui é o nosso cliente e isso daqui é o nosso servidor. Se a gente tiver vários nós, como é que funciona? É um grande problema. É esse problema que a gente chama de consenso distribuído. Porque a gente tem que garantir que tá todo mundo falando na mesma língua, a gente tem que garantir que tá tudo funcionando da mesma maneira, tá? E aí é o grande problema. Como que funciona quando a gente tem esses vários nós, tá? Esse Raft entra em ação, que ele é esse protocolo para implementar esse consenso distribuído, tá? Quando a gente vai trabalhar com ele, a gente precisa entender o seguinte, ó. O nó, ele pode ter um de três estados, beleza? Deixa eu ver aqui. Boa, Maurício, que bom que você tá curtindo. Então o nó pode ser entre 1 a 3 estados, tá? Eu vou seguir na explicação e aí depois eu leio os comentários, tá? Mas se quiserem fazer perguntas, façam aí que quando eu terminar de explicar o Raft, eu volto nele, beleza? Então vamos lá. O nó, ele pode ter de 1 a 3 estados, tá bom? O estado dele pode ser follower, que ele é seguidor, ou seja, ele não dá ordens, ele apenas segue ordens, tá? Candidato, que ele é candidato a se tornar um mestre, né? Ele está guardando aí o consenso ou o líder, beleza? Então são esses três estados que a gente precisa entender, tá? A gente tem o seguidor, o candidato e o líder, tá? E como que funciona isso? Todos os nós, eles começam no estado de seguidor. E quando eles vão se comunicar, eles aguardam o líder falar alguma coisa. Então você tem três nós lá e eles esperam o comando de algum líder. Quando não tem nenhum líder, eles falam: opa, algo está errado, não tenho nenhum líder para comunicar aqui. Então o que que eles fazem? Eles todos entram no estado de candidato, ou seja, eles podem se tornar um líder, tá bom? Então o candidato, o que ele faz? Ele envia um nó. Vou voltar aqui para vocês verem, ó. Opa! Vamos lá. Dá para passar para o lado aqui. Então ele envia para a gente um comando para os outros nós e fala o seguinte: olha, eu quero um voto, beleza? Como se fosse um político mesmo. Ele chega: ó, eu quero virar o líder aqui, eu quero um voto de vocês. Então eu mando esse comando para eles
E aí eles vão pegar e vão responder para mim, tá bom? Então eles respondem com um voto, tá? Depois que eles respondem com esse voto, a gente vê o seguinte: quem tem a maioria dos votos é o servidor que vai se tornar o mestre, tá bom? É o servidor que vai comandar tudo, tá bom? E esse processo aí a gente chama de eleição do líder, tá bom? Todas as mudanças no sistema depois dessa votação, quem manda é o líder, tá bom? E aí, se alguma máquina mandar um comando, por exemplo, mandou aqui um novo valor para o servidor, como por exemplo 5, o líder o que que ele faz? Ele salva esse valor e direciona aí para as outras máquinas. Então ele fala o seguinte: olha, o valor agora é 5, beleza? E todo mundo entra nesse consenso e garante que isso daí é idêntico, tá bom? E aí eles ficam se comunicando. Isso acontece em milésimos de segundo, tá, pessoal? Isso acontece a todo momento, tá bom? Mas basicamente é isso. Imaginem que são máquinas que estão se comunicando, e aí nesse processo de comunicação eles elegem um líder para ser o cara que vai ditar as ordens. E se esse líder ficar indisponível, eles entram novamente no processo de eleição, tá bom? Por que que isso é feito dessa maneira? Deixa eu só ver se tem mais alguma informação legal aqui para vocês. Eu acho que aqui não, acho que isso daqui já é o que eu queria mandar para você. Boa, essa parte aqui é legal, ó. Como é que funciona a eleição do líder, ó? No Raft, ele tem dois timeouts, né? Ou seja, dois processos de contagem que controla a eleição, tá bom? Como é que funciona? O primeiro é o tempo de eleição. Esse tempo de eleição é o seguinte: é quanto tempo um follower vai aguardar para virar candidato. Isso quer dizer o quê? Se o master não estiver falando com ninguém, esse follower ele vai esperar, sei lá, 30 segundos e ele vai falar: opa, alguma coisa deu errado. Eu quero virar o líder porque eu estou sem líder, tá bom? E a gente tem também, ah lá, tá até falando aqui que é randomizado entre 150 e 300 milissegundos. Então isso quer dizer que isso acontece aí pelo menos 3 vezes, no mínimo 3 vezes por segundo, para vocês terem uma ideia da velocidade disso, tá? E aí eles fazem essa contagem, né? Isso daqui é a simbolização do timeout passando, beleza? Esse risquinho que tá girando aqui. E aí quando acaba esse timeout, ele começa a eleição e começa a se votar. Então ele fala o seguinte: olha, eu voto em mim, beleza? E aí eles vão trocando essas mensagens para poder fazer essa votação, beleza? E é assim que funciona, tá? Caio, é muito estranho, é muito embola demais isso. É, embola demais. Não é tão simples de entender. Preciso saber disso daí ao pé da letra? Não, tem esse sitezinho para ajudar. Quando você precisa saber disso? Quando você vai fazer a conta de quantos servidores você vai colocar dentro da sua infraestrutura. Aí é muito importante, tá? Mostrando aqui de uma maneira um pouco mais complexa, só para vocês terem uma ideia, ó, isso daqui tá executando, ó, o nosso passo de eleição de líder, como se fossem 1 milissegundo, 10, a cada 10, a cada 1 segundo são 10 milissegundos. Então, olha só como é que as coisas acontecem. Isso é o processo de eleição, ó. Ele está aqui, ó, votando, tá vendo? Ele está votando e está pedindo o voto dos outros, ó. Então ele vota e pede o voto dos outros para ele poder se eleger, tá bom? E é assim que acontece. Só que olha só, isso é a maneira que a gente está vendo aqui, 1 milésimo, ou seja, cada 1 segundo é 1 milissegundos. Se eu botar isso daqui para ser executado, ó, um segundo não dá nem para enxergar, tá bom, ó? 1 segundo, ó. É isso que acontece, beleza? Não dá pra gente ver, é muito rápido. Humanamente é impossível, tá bom? Humanamente é impossível. E aí eu vou falar pra vocês o que é importante, tá bom? É o seguinte: a gente não vai ficar fazendo essa continha, tá bom? A gente vai falar sobre coisas mais legais, tá bom? Mais simples da gente entender, tá? O que que a gente precisa saber? Quase que eu troquei a tela aqui sem querer, ó. Tava na tela errada, foi mal. Então é o seguinte, olha só, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai entender o que que a gente precisa saber para trabalhar com consenso, tá bom? O Rodrigo perguntou se dá para simular essa conta. Não dá para simular, Rodrigo. É uma coisa que acontece internamente. E aí, cara, humanamente é impossível. Não dá para fazer esse cálculo, beleza? Não dá para fazer. Todos esses números que a gente vê aí são números. Me fugiu um pouco a palavra, mas são hipotéticos, são números hipotéticos, beleza? O que que a gente precisa saber? É o seguinte, ó. A gente tem uma fórmula para trabalhar com Raft consenso, tá? Então o Raft, ele tem a tolerância, ele tolera até n-1
sobre dois falhas, tá bom? E ele precisa de um quórum de N sobre 2 mais 1, se eu não me engano. Isso aqui. É isso que ele precisa. Esses são os dados que a gente precisa saber, tá bom? A gente precisa saber disso, tá bom? Por quê? Olha só, agora a gente vai chegar nessa questão aqui das três toras de madeira, tá bom? N é a quantidade de nós que a gente tem, beleza? Então vamos colocar uma continha rapidinha aqui de papel de pão. Vamos supor que a gente tem uma tora, beleza? Então N igual a 1, beleza? Uma tora, o que que a gente tem, ó? N menos 1, 1 menos 1, 1. Ou seja, vai dar 1 dividido por 2. 1 dividido por 2 é igual a 0,5. Ou seja, eu posso ter meia falha de servidor. Ou seja, se falhar um servidor, acabou meu cluster. Meu cluster morreu. Tá bom? Vamos lá. N igual a 2. N menos 1, 2 menos 1. Desculpa, 1 menos 1, 0, né, cara? Olha só, fazendo conta errada aqui, ó. 1 menos 1, 0, dividido por 2 dá 0. Ou seja, não posso ter falha nenhuma. Desculpa, fiz a conta errada. Se eu tiver aí dois servidores, N igual a 2. 2 menos 1, 1. Dividido por 2. 0,5. Ou seja, 0,5, vamos falar de número inteiro, é zero, beleza? A gente trabalha com o número inteiro aqui. N igual a 3. A gente vai ter 3 menos 1, 2 dividido por 2, que vai ser igual a 1. E aí é por isso que a gente fala que a gente não faz aí uma jangada sem. A gente precisa de três paus para se fazer uma jangada, no mínimo três toras. Por quê? Isso daqui é a quantidade de servidores que a gente vai ter. Tá bom, pessoal? Se eu tiver um cluster com um nó, se esse nó falhar, o meu cluster morre. Beleza? Se eu tiver um cluster com dois nós e um nó falhar, o meu cluster morre. Por quê? Vou explicar logo mais, beleza? Se eu tiver um cluster com três nós e um desses falharem, sobrou dois. Então o meu cluster continua funcionando, tá? Isso daqui é um probleminha clássico de sistemas distribuídos chamado split brain. Beleza? O split brain é o seguinte, ele é chamado de cérebro distribuído. Distribuído. Partido, né? Vamos colocar partido. Cérebro partido, tá bom? O que acontece quando a gente tem essa situação é o seguinte, ó. Vou desenhar mais um pouquinho aqui, ó, para quem é fã do meu desenho aí. Ó, vamos lá. Imagina o seguinte, eu tenho um servidor. Beleza? Esse servidor morreu, eu não tenho como funcionar. Beleza? Eu tenho dois servidores. N igual a 2, tá bom? Então eu tenho aqui 1 e eu tenho 2. Se eu perder um servidor 2, por exemplo, por que o meu cluster para, sendo que eu tenho um servidor funcionando? Por esse termo chamado split brain. Tá bom? E o que que é isso? Esta máquina que está operacional, essa máquina 1, o que que ela faz? Ela entra no estado de parafuso, tá? O que que ela faz? Ela vira e fala assim: sou eu que tô fora ou é o outro cara que tá fora? Entendeu? Essa é a questão chave para você lembrar do Raft Consensus. É falar o seguinte: olha, sou eu que tô fora ou é o cara que tá fora? Será que falhou a minha rede? Ou será que o cara que morreu falhou a rede dele? Eu não sei. E aí, por não saber, por ficar nessa dúvida se ele está operacional ou se é ele que caiu fora, acontece esse split brain aqui. E aí o que que ele faz? Ele fala o seguinte, ó: para não fazer merda, eu tô sozinho, eu sou a minoria, eu sou a minoria, né? Se eu sou a minoria, eu tô sozinho, eu vou ficar calado, eu não vou fazer nada. Então o que que ele faz? Ele entra em estado de não operacional. Tranquilo? Beleza? Um nó e dois nós, tranquilo? Facinho? De boa, deu para entender, né? Se não deu para entender, já me avisa para eu já explicar de novo aqui. Deem um ok para mim se estiver tudo certo, beleza? Mas basicamente o que vocês precisam saber é isso. Se você tiver um nó, ele morreu, acabou, não tem jeito. Se você tiver dois nós e um deles você perdeu, você fica assim, cara, eu sou o cara que tá fora ou eles estão fora? É aquele clássico, né? Sou eu que tô sem internet? Ou é eles que estão sem internet? Eu não sei o que que tá acontecendo. Que caiu foi minha conexão ou foi o servidor dos caras? Beleza? Então é isso que acontece, tá bom? Estado de parafuso, ele entra literalmente em estado de parafuso. Então vamos aqui para uma outra nomenclatura. Vamos falar de três nós, tá? A gente tem o nó 1,
A gente tem um nó 2 agora. E a gente tem um nó 3. E aqui a gente vai entender por que que a gente faz uma jogada com três paus. Beleza? Já vou explicar as perguntas aí, tá, pessoal? Deixa eu só finalizar isso daqui. Imagina o seguinte. Agora o nó 1 ficou fora. Beleza? E aí os nós falam assim, cara, peraí, alguma coisa aconteceu. Deu alguma merda aqui. Um servidor não tá respondendo. O 2 começa a falar o seguinte, ó. Ele fala o seguinte, 1, cadê o 1? E aí o que que eles fazem? Eles começam a se comunicar. E aí ele vê o seguinte, ó, peraí, nós somos 3. Beleza? Somos 3. Então, o meu quórum de n sobre 2 mais 1 seria o quê? 3 sobre 2 mais 1. Que daria o quê? 3 por 2 dá 1,5, mais 1, 2,5. A gente trabalha só com números inteiros, tá? Então, 2. Beleza? Só números inteiros. Tá? Sempre arredonda para baixo. Então, se nós formos 2, nós somos a maioria. Se nós somos a maioria, a gente pode começar a trabalhar. Então, o que que ele fala? Ele fala, ó, 3, você tá aí? O 3 fala, tô. O 3 fala pro 2, 2, você tá aí? Ele fala, tô. E aí, o que que eles falam? Eles falam o seguinte, cara, eu sou a maioria, então eles continuam a trabalhar. Beleza? Enquanto que essa máquina aqui, ela pode estar, por exemplo, com uma falha de rede, mas ela tá ligada. E aí, o que que ela vai fazer? Ela vai falar o seguinte, ó, 2, você tá aí? Ele vai tentar chegar no 2, só que aqui não tem conexão. Ele vai tentar chegar no 3, só que no 3 não tem conexão. Então ele vai falar, opa, eu estou sozinho, eu sou a minoria, então eu vou ficar parado. Por quê? Porque senão acontece esse processo de split brain. Tá? E aí eu vou responder uma pergunta que o Davi fez. Ele falou o seguinte, ó, não entendi o fazer merda. O que ele podia fazer errado para preferir parar? Imagina o seguinte, ô Davi. Se eu tenho aqui, ó, um nó aqui, tá? Eu tenho aqui o nó 2 e o nó 3. Beleza? Aqui ele tá subindo um web server, aqui ele tem um web server e aqui tem um web server. Beleza? Web. Web. Nossa, e web. Tá bom? O nó 1 caiu. Minto. O nó 1 não caiu. Acabou uma. Teve uma conexão, uma falha de conexão de rede aqui entre o 1 e o 2. Se eu atualizar o servidor no nó 1, ele vai ficar defasado. Então, isso daqui, ó, o 1, ele vai ser diferente do 2 e do 3. Beleza? Então, o que que ele faz? Para não ficar diferente, ou seja, para não dar merda, para ele não ter o dado desatualizado com relação a todo o cluster, ele cai fora. Ele fala: olha, eu tô fora porque eu não tô funcionando. Beleza? Então, esse é a merda que pode dar. Responde sua pergunta. Beleza? O Cássio perguntou se os nós não acumulam os papéis. Eu vou falar sobre isso já já, tá bom? Por enquanto, a gente tá falando só sobre servidores do tipo manager, tá bom, pessoal? A gente não tá falando de worker, a gente tá falando só de manager. Até o momento, tranquilo? Deu para entender? Vou aumentar a quantidade de números aqui pra gente ter um pouco mais de servidores, tá bom? Vamos lá. N igual a 4. N igual a 4. 4 menos 1, 3. Dividido por 2, 1,5, ou seja, 1. N igual a 5. A gente vai ter 4 dividido por 2, 2. N igual a 6. A gente vai ter 5 dividido por 2, 2. Beleza? Por quê? Porque vai ser. Eu vou até colocar aqui, ó. 3 dividido por 2 vai ser 1,5. Vai ser igual a 1. Que vai ser 2,5, que é igual a 2. Tá bom? E N igual a 7, a gente vai ter aqui. 6 dividido por 2, que vai ser igual a 3. Vocês conseguem perceber algum parâmetro aqui? Alguma. Como é a palavra que o pessoal usa para matemática mesmo, que eu esqueci? Que a minha engenharia não serviu de nada? Fiz faculdade para esquecer cálculo? Algum padrão? Vocês conseguem ver algum padrão aqui, ó? Olha só. Eu tenho aqui 0, 1, 2 e 3. Ou seja, os números ímpares são os números que eu posso utilizar. Então, Caio, o que eu preciso gravar para subir um cluster? 1, 3, 5, 7, 9. Beleza? 1, 3, 5, 7, 9. Caio, eu tenho dois servidores, você vai ter um master. Caio, eu tenho seis servidores, você vai ter cinco masters. Porque não adianta você ter seis masters. É pior você ter, por exemplo,
Vou fazer uma comparação legal aqui, ó. Imagina o seguinte. Opa. Se eu tiver 3, beleza? Ó, vou colocar aqui, ó, 3, tá? Ó, 3. E aqui eu vou ter 4. Beleza, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E aqui eu vou ter 4. 1, 2, 3, 4. Olha só por que que não vale a pena você ter 4 servidores, por exemplo. Se eu tiver 3 e falhar 1, eu tenho 2, eu estou operacional. Beleza? Por que que o problema de eu ter 4? Imagina o seguinte, olha só. Se falhar 1, tá tudo bem. Beleza? Com 3. Com 4. E se eu tiver uma conexão de rede aqui, ó? Vamos supor que eu esteja aqui num data center A, beleza? E aqui no data center B. Se a conexão aqui quebra, o que que acontece com o meu cluster? Ele para. Beleza? Ele para. Por quê? Porque eu tenho 2 de um lado e 2 do outro. Qual que é a maioria? A maioria seria 3. Então, o meu cluster para. Se eu tiver 4 e falhar 2, o meu cluster para. Então não faz sentido eu ter quatro clusters, quatro nós masters, sendo que se eu perder um deles, o meu cluster vai parar. Beleza? Então por isso que a gente tem que trabalhar com números ímpares. Se eu tivesse aqui, por exemplo, um mais um nó, o 5. Opa! O 5. E esse data center aqui caísse, o que que ia acontecer? Eles iam falar o seguinte: olha, a gente é a maioria. Então, se a gente é a maioria, a gente vai trabalhar. Beleza? O Rodrigo perguntou aqui: então é melhor sempre ter números ímpares de nós. Rodrigo, calma, a gente está falando de nós do tipo master, beleza? Apenas nós do tipo master. Eu posso ter 50 mil nós, desde que o número de nós master seja ímpar. Isso quer dizer que eu não posso ter números pares? Não, quer dizer que você pode ter. O problema é, os nós do tipo master, eles são sobrecarregados com mais tarefas. Por quê? Porque eles comandam, tá bom? E aí, quando a gente tem um nó do tipo master, ele consome mais recurso. Então, para que que você vai ter quatro masters, se com três masters você tem a mesma redundância, entendeu? Não faz sentido, por isso que você mantém assim, tranquilo? Ó, o Davi perguntou aqui: se eu perder um dos quatro, ele continua? Sim, se você perder um, ele continua, você cai no mesmo cenário do três. Se você perder dois, acabou. Beleza? Mas o problema todo é esse: é recurso. Você vai estar alocando recurso de master num nó que não faz sentido. Beleza? E aí eu vou avançar um pouquinho mais, porque no Docker DCA cai também Kubernetes. Tá bom? E aí tem um negócio muito interessante que eu já vou avançar para falar do Kubernetes. Tá bom? Até agora tranquilo? Digam para mim aí se está tudo tranquilo. E aí a gente segue para falar só um pequeno detalhe do Kubernetes. Tá bom? Para a gente entender o porquê que é tão importante o Raft Consenso e por que que é tão importante saber a quantidade de nós que a gente vai trabalhar. Tranquilo? Show. Imagina o seguinte, pessoal. Vou falar rapidinho de Kubernetes, tá bom? Se você não conhece Kubernetes, fique tranquilo. Eu vou falar sobre isso mais no final do curso, que a gente vai ter uma aula só falando sobre Kubernetes voltado para certificação, tá bom? É só um exemplo aqui, tá? Vamos supor que eu tenha aí três nós de Kubernetes, tá bom? Então eu tenho aqui o Kubernetes, aqui o nó 1, beleza? O 2 e o 3, beleza? O Kubernetes, ele tem uma coisa que chama etcd, beleza? Etcd. Eu vou colocar só um E aqui, vocês saibam que é o etcd, beleza? O que que é o etcd do Kubernetes, tá? O etcd é basicamente o banco de dados que tem todas as informações do cluster. Tá? Se eu tenho três máquinas, o que que acontece? As máquinas, elas vão sincronizar entre si para poder replicar o etcd, tá bom? Então, assim, eles vão se comunicar entre si para poder transferir os dados para manter tudo igual. Três servidores master do Kubernetes. Se eu tiver quatro, se eu tiver mais uma quarta máquina aqui, ó, eu vou ter que mais uma comunicação. Se eu tiver 5, eu vou ter mais uma. Se eu tiver 6, eu vou ter mais uma. Se eu tiver 7, eu vou ter mais uma. Alguém consegue ver algum problema nisso? Eu estou falando que vai ter replicação de dados entre os servidores. Então vamos supor que eu tenha 9 servidores de Kubernetes. 9K8S, beleza? Alguém consegue ver um problema nisso? Em 9 masters do Kubernetes? Digam aí para mim se vocês conseguem ver alguma coisa.
Conseguem pensar aí em algum probleminha que possa acontecer? Performance, boa, Shields, performance. Existem estudos, tá, pessoal, do povo falando o seguinte: olha, não usem mais do que 5, beleza? Mais do que 5 nós, beleza? 5 nós masters. Por quê? Porque a replicação de dados é uma coisa que consome muito rede, consome muito processamento. Então, se você tiver, por exemplo, 7 nós masters, vai ser pior do que você ter só 3. Tá bom? Por quê? Porque a replicação vai ser mais alta, tá bom? E uma coisa legal, pessoal, todo nó worker, ele pode ser promovido a master. Então, assim que um falhar, você vai correr para corrigir ele, beleza? Então você vai corrigir, vai subir ele. Por que que o número 5 é interessante? Para a gente não cair naquele caso de 4 nós, a gente poder perder só um. Então, quando a gente trabalha com 5, geralmente a gente pode ter duas falhas. Então, é o número mais interessante para a gente poder trabalhar, beleza? Então, o número mais utilizado de nós dentro de um cluster geralmente é o número 5. Quer dizer que é a melhor escolha? Nem sempre, beleza? Tem lugares que trabalham com 3 e funciona muito bem. O que vocês têm que saber é: vocês nunca vão ficar com 1, porque se você tiver com 1 e ele parar, acabou. Tá? 2 não funciona, porque é o mesmo caso do 1. 3 é aceitável. 4 não funciona. 5 é aceitável. 6 não funciona. 7 dá para aceitar também. Tranquilo? Beleza? Tranquilo? Show? O Davi fez uma pergunta interessante aqui, ó. Qual a relação de números de nós, workers e masters? Cara, se você tiver 3 masters, você pode ter brincando aí. Eu não tenho noção do cálculo certo, mas eu te garanto que pelo menos 100 workers vão trabalhar de boa. 100 máquinas workers, beleza? Você consegue trabalhar. Só pra você ter uma ideia, tá? Então, se você tiver 5 nós, então, cara, putz, é muito de boa, de verdade, tá? Então, assim, é muito relativo. Você não precisa de mais do que 3 masters, cara. Dificilmente, se você trabalhar, sei lá, numa empresa que trabalha aqui na Black Friday, tem que escalar coisa pra caramba, talvez você queira mais masters, mas geralmente mais masters quer dizer mais dor de cabeça, tá bom? Então, eu preferencialmente eu gosto de trabalhar com 3 ou 5 masters, não mais do que isso. Beleza? Tranquilo? Posso limpar a tela aqui, pessoal? Beleza? Tranquilo, tranquilo? Posso limpar? Oi? Vou seguir então, hein, pessoal. Então é o seguinte, pessoal, isso daqui é o que a gente precisa saber, beleza? Então isso aqui é a quantidade de masters, beleza? Então a gente vai pensar sempre em 1, 3, 5, 7. No máximo 7. Eu vou botar até o 7 aqui entre colchetes aqui pra gente saber, beleza? O ideal é 3 ou 5. Por que que eu botei o 1 aqui? O 1 eu vou colocar aqui também entre colchetes. Porque quando a gente vai fazer um laboratório de casa, a gente não precisa ter 3 masters. Tá? Por quê? Porque a gente está estudando. Beleza? Mas se for para produção, recomendo que vocês tenham 3 ou 5 nós. Beleza? E é importante saber essa conta. Sempre façam essa conta, pessoal. Tolerância à falha, a metade mais um. Se eu tenho 10 nós, a minha tolerância à falha são de. Desculpa, a minha tolerância à falha são de total menos 1 dividido por 2. Tá? E o meu quórum mínimo é total dividido por 2 mais 1. Ou seja, se eu tenho 10 máquinas, eu preciso de pelo menos 5. Desculpa. De 5 mais 1. Ou seja, eu preciso de pelo menos 6. Posso falhar 4. Caio, se eu tiver 100 nós, você precisa de pelo menos 51. Se eu tiver 200 nós, 101. Beleza? A conta é fácil. Tá? Mas aí a gente geralmente trabalha aí entre 3 e 5. Alguns casos 7, mas existem estudos aí que dizem que não é interessante trabalhar com isso. Beleza? Não é muito comum a gente ter mais do que 5 nós. Tranquilo, pessoal? Digam aí para mim se está tranquilo, se tem mais dúvidas aí. Para você que chegou por agora, pessoal, a gente estava falando sobre Raft Consensus e sobre cluster, tá? Se você perdeu isso, não tem problema. Estou mandando aqui para vocês as anotações que a gente fez aqui rapidinho, tá? E aí o que eu digo para vocês é, para quem chegou agora também, a gente vai recriar as máquinas todas, tá bom? Então, para quem chegou agora, tá? Para quem chegou agora, recomendo que rodem os seguintes comandos aqui, ó.
Mandei aí no chat para vocês, tá? Que é basicamente o. Eita, já perdi os comandos? Deixa eu ver aqui. Olha, já perdi os comandos, que legal. Vocês vão rodar o seguinte, pessoal: git pull vagrant destroy menos -f e vagrant app master node 01 e node 02, beleza? Então são esses comandos que vocês vão rodar aí. Só para quem não rodou ainda, tá bom? Para quem já rodou, tá show. Tá? E agora que a gente falou aí sobre os conceitos todos aí do nosso cluster, a gente vai botar isso em prática, tá bom? Como que a gente vai fazer? Simples. A gente vai trabalhar com três máquinas, beleza? Por isso que eu coloquei aqui o vagrant app no master, no node 1 e no node 2, beleza? Deixa eu ver se teve mais alguma pergunta aqui. O cluster é dividido entre cluster servers e workers? Na verdade, o cluster é dividido entre nós do tipo master, em nós, no geral. É dividido em nós. Você vai ter alguns nós do tipo manager ou master ou primary ou consumer. E aí você vai ter nós do tipo worker ou secondary ou qualquer um dos outros termos. Beleza? Então todos são nós. O cluster é o conjunto de nós. Beleza? Tranquilo? Então, pessoal, para quem já subiu as máquinas aí, o que que eu vou fazer agora? Eu não vou usar mais esse terminal bonitinho aqui, beleza? Por quê? Esse meu terminal bonito é bonito? É bonito. Mas eu não consigo abrir vários deles aqui. Então eu vou fechar esse terminal e eu vou abrir o meu Tilix, tá bom? Que é o terminal que eu uso para trabalhar no dia a dia. Tá bom? Não vamos ter mais aqueles efeitinhos bonitinhos que a gente tinha. Tá bom? E agora a gente quer é usabilidade, não é beleza, tá bom? Então o que que a gente vai fazer aqui, ó? Primeira coisa que a gente vai fazer é o seguinte, a gente vai dar um vagrant SSH no master. Beleza? Então conectem aí na máquina master, tá bom? E o que que a gente vai fazer na máquina master? A gente vai subir aí, criar aí o nosso cluster nela, tá bom? É muito fácil criar o cluster, vocês vão até rir, ó. Primeira coisa que eu vou fazer, ó. ip-c-bra. Só isso daqui. ip-c-bra. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho a tela. ip-c-bra. E o que é que a gente vai verificar nesse comando? O seguinte, que a gente tem uma interface que é np0s8. Então, se a gente rodar esse comando aqui, ó, show np0s8, ele vai trazer aqui para a gente o IP da máquina, dessa máquina master. E o IP dela é o 10.20.20.100, tá bom? Por que que eu preciso desse IP? Porque as máquinas têm que se comunicar através de uma interface de rede, tá bom? E a interface de rede que elas se comunicam é essa interface aqui que tem esse IP 10.20.20.100, tá bom? Então o que que a gente vai fazer? Para criar o cluster é fácil, olha só pessoal, um comando, ó, docker swarm init menos menos advertise traço addr e aí coloca o IP, tá bom? Só isso pessoal, para subir um cluster de docker, beleza? O que que esse comando faz? O docker swarm é o comando para a gente trabalhar com o cluster, tá bom? O init quer dizer de inicializar, beleza? E aí ele vai dar aqui o advertise address, que é o seguinte, qual o endereço que ele vai ficar, eu não sei a tradução certa de advertise, mas seria de propagação, seria algo como propaganda, deixa eu dar uma olhada aqui. Advertise, anúncio, né? Anúncio, propaganda, qual vai ser a interface que ele vai ficar se anunciando? Ou seja, qual a interface que ele vai usar para comunicar com o cluster. E essa daqui, beleza? Depois que a gente dá um enter aqui, ele fala o seguinte: acesso negado. Por quê? Eu sei por quê. Eu vou melhorar o código lá, tá, pessoal? Sudo user mod menos -ag user, desculpa, user docker. Opa, ao contrário, docker user. Docker Vagrant. Beleza? Pra gente dar permissão aqui, tá bom? Já que a gente matou a máquina. Vou até fazer o seguinte, ó. Pera aí.
Peraí que tem mais coisa pra fazer aqui, ó. Agora que eu lembrei. Peraí. Deixa eu até. Deixa eu até arrumar isso daqui pra já colocar mais umas coisas aqui. Só um segundinho, tá, pessoal? O que acontece? Como a gente reinstalou, faltou uma coisinha aqui, tá bom? Que é o seguinte. Vou dar um vagrant SSH aqui de novo na máquina master, tá bom? A gente precisa adicionar o usuário ao grupo Docker. Então, executem aí o sudo usermod -ag docker vagrant, dá um exit e dá um vagrant SSH master de novo, beleza? E aí, agora sim, a gente vai conseguir rodar o comando lá, beleza? Senão, a gente tinha que rodar com sudo. Beleza? Docker swarm init advertise address 10, 20, 20, 100. Beleza? E é só isso. Já criei um cluster Docker. Tá bom? O que acontece? É que eu estou com apenas um nó, que é esse nó, que é o nosso nó master. Beleza? Tranquilo? E o que que ele fala? Olha só. Inicializamos um swarm. O nó, que é esse ID aqui, ó, agora é um manager. Beleza? Para adicionar um worker a esse swarm, rode o seguinte comando. Ó. Aí tem um comando aqui. É só copiar esse comando aqui, pessoal. Beleza? Copia esse comando aqui. E aqui que a gente vai fazer? Eu vou abrir aqui um novo terminal aqui embaixo. Ó. Tá? Esse segundo terminal aqui. Vagrant SSH node 01. Então vamos lá. O que a gente vai fazer? Vagrant SSH no node 01. Deixa eu mandar o comando para vocês. Vamos rodar de novo o sudo usermod -ag. Vamos dar um exit e vamos logar de novo. Sudo usermod -ag. Dá o exit e dá o vagrant SSH na node 01 de novo. Beleza? Fala, Marcos. A gente está falando sobre swarm, cara. Sobre cluster. Beleza? E aí, o que que a gente faz agora? A gente copia esse comando aqui, ó. Docker swarm join token, cola esse comando aqui embaixo, beleza? E dá um enter. Então, este é o comando aqui, ó. Tá? Vou colocar dessa maneira só para vocês lembrarem do comando, porque isso daqui é o seguinte: a gente, para usar esse comando, a gente tem que ter o token próprio, tá? Isso daqui é um token que é gerado pela máquina, então é randômico, mais o endereço IP que o Docker swarm vai se comunicar. Tá. Deixa eu dar uma olhada aqui. O Swarm já vem instalado com Docker ou precisa instalar? Davi, o Swarm é uma função do Docker. Se você tiver no Docker na versão 13, se eu não me engano, para frente, ele já vai ter o Swarm. Beleza? Se a gente tivesse mais servers, o procedimento do Swarm init deveria ser feito em cada um deles? Calma aí, LPF, a gente vai falar sobre isso. Beleza? O que a gente fez agora foi adicionar um node como worker. Olha, tá vendo aqui, ó? Esse node entrou no Swarm como um worker. Tá? O que a gente pode ver agora para ver se está tudo certo? É simples, olha só. Se a gente for aqui no master, olha só. New GRP Docker. Ó, não sabia desse comando não, ô Max. Obrigado, cara. Vou salvar esse comando aí. Então, para quem não sabia, esse comando new GRP Docker aí, ele carrega pelo jeito. Nunca não conhecia. Obrigado aí pela dica. Então, olha só, pessoal. Aqui na máquina master agora, eu posso fazer o seguinte, ó. Docker Node LS, tá? Vou diminuir um pouco o zoom aqui. Deixa eu diminuir o zoom aqui para ficar legível. Docker Node LS. Pessoal, o comando Docker Node LS, ele é responsável por mostrar para mim quais são os nós que fazem parte desse cluster. E olha só o que ele fala aqui para mim, olha que legal. Eu tenho um ID, beleza? Esse ID aqui é o ID do do cluster, beleza? Essa estrelinha aqui é para dizer qual é o nó que eu estou no momento, beleza? Então, eu estou nesse doc, é o master.docker.dca.example. Ele está ready, ele está ativo e o estado dele de manager é líder. Por quê? Porque aconteceu o raft consenso, como não tinha ninguém para entrar em contato com ele para ele poder chegar aí nesse consenso, ele falou: olha, eu sou o líder. Beleza? E a engine que está rodando nele é essa 20.07. Tá bom? Então, o que a gente vai fazer agora? Depois que a gente rodou esse Docker Node LS, a gente vai abrir aqui mais um nó, tá? A gente vai ver aqui, abrir um novo terminal aqui embaixo, ó. Beleza? E aí, nesse nó aqui embaixo, eu vou dar um vagrant SSH
no Node 02 agora, beleza? Então, opa. Bugou aqui. O que aconteceu aqui com o meu terminal, gente? Espera aí que eu vou fechar aqui porque ele bugou. Olha que legal, hein? Deixa eu fechar meus terminais e vou abrir de novo, pera aí. Deu algum bug gráfico nele aqui. Só um segundo, pessoal, que deu um bug gráfico aqui. Eu vou dar um ver em SSH de novo. Eu apertei algum botão aqui, cara, e aí deu algum bug, porque eu tô usando muita coisa gráfica aqui ao mesmo tempo. E ele meio que zoou aqui a minha interface, beleza? Deixa eu voltar aqui ao estado que a gente tava. Então eu tenho aqui o master, o Node 01. Eu vou dar um ver em SSH no Node 02. Já vou ler as perguntas aí, tá, pessoal? Só um segundinho, tá? Na Node 02, a gente vai ter que fazer algumas coisas. A gente vai ter que dar um sudo systemctl start na doc, na, no Docker, beleza? Então, sudo systemctl start no Docker. Um sudo systemctl enable no Docker. E aí, a gente vai dar de novo o nosso sudo usermod -ag docker vagrant. Beleza? E aí, depois eu vou rodar esse comando aí que o Max passou pra gente, porque eu não conhecia, esse new grp docker. Vamos ver se ele vai funcionar aqui. Pera aí. Funcionou, beleza. E o grp doc, obrigado aí pelo comando. Beleza? Então a gente tá aqui com o nosso nó, belezinha, tá? Deixa eu ver as perguntas aqui agora. Então a gente tem aqui o Node 02, beleza? A gente tem o Node 01 e a gente tem o master aqui em cima. Deixa eu ver aqui. O Jefferson perguntou se o Swarm vai ser descontinuado. Jefferson, até o momento, acho que não, cara. Inclusive, pede-se o Swarm na prova de certificação, beleza? Então acho que ele não vai ser descontinuado. Não por agora, tá? Cara, consegue me tirar uma dúvida? Tava tentando realizar o provisionamento e tentei juntar usando o Ansible, só que deu ruim é que a chave não é segura. Não entendi, Marcos, o que que você está falando. A gente não tá usando o Ansible aqui. Caio, deixa o comando rodando watch-n1 no docker-node-ls para aparecer quando você adiciona o outro. Vou fazer isso também, ô Agnaldo, mas calma aí. A gente vai ver algumas outras coisas antes, beleza? O LPF falou coisas do Ubuntu. Não, cara, não é o Ubuntu, não. É porque eu tô com uma tela de 34, com uma tela aqui de 22 ou 24 do lado. E eu tô com muita coisa aberta aqui para poder programar live. Então pode ser algum bug da placa gráfica. Beleza? O Ubuntu geralmente não dá esses pau, não, cara. Comigo funciona bem. Beleza? Então vamos lá, pessoal. Seguinte, agora eu quero adicionar mais um nó aqui no meu cluster. Só que eu perdi o comando. E agora, como é que eu faço? Tem uma maneira de a gente poder fazer isso, tá bom? Se eu perder o comando, pessoal, de join, eu posso fazer o seguinte, ó, docker swarm join traço token, e aí eu posso passar manager, por exemplo. Tá? Então esse comando docker swarm join token manager, ele vai falar o seguinte, olha, para adicionar um manager nesse nó, o comando tá aqui. Legal, né? Se eu precisar de um worker agora, join token worker. E ele me dá aqui o nosso comando. Então, esse comando docker swarm join token é o comando utilizado para a gente verificar o token. Questão da prova da DCA, beleza? Qual o comando que pega, que qual a opção do comando swarm que vai gerar aí os tokens? É o docker swarm join traço token. E qual a opção para dar join no cluster? Docker swarm join. É só lembrar, o join é para entrar, o join token é para te dar o comando para entrar. Então, vou pegar esse comando aqui do docker swarm join token de worker e vou executar aqui no node 02, beleza? Nesse node 02 é que eu executei e ele falou que o nó entrou como um worker no swarm. Então, vocês vão usar aí de novo o comando join token, beleza? Vai ser o comando de vocês aí, é diferente do meu, tá? Só lembrando que são realmente comandos diferentes, beleza? E agora, se eu der aqui um docker node ls no master, o que que vai acontecer? Docker Node LS no master, ele vai ver aqui que eu tenho três nós agora.
Eu tenho um master, o um node 1 e o um node 2, e todos eles estão trabalhando entre si. Beleza? Se eu tentar dar um Docker Node LS e uma máquina que não é master, olha o que acontece. Ele fala o seguinte: olha, esse nó aqui, ele é só um worker, ele não é um manager do Swarm. Então você não pode usar esse comando aqui. Então os comandos Docker Node, eles são limitados ao manager, beleza? Então para utilizar esses comandos, a gente usa ele no manager, beleza? Ah, Caio, mas eu coloquei errado. Eu queria que esse servidor Node 02, que ele fosse o meu, na verdade eu queria que o Node 01, ele fosse o meu manager. Só que eu subi ele como worker. Como é que eu faço agora? Eu removo ele e adiciono ele de novo? Não. A gente consegue fazer a promoção ou a demissão do nó, beleza? Então a gente vai trabalhar com isso agora. Docker Node.ls, pessoal, eu vou deixar essas telas aqui menores aqui embaixo, beleza? Do Node 1 e do Node 2, tá bom? Só para a gente poder ver os comandos aqui em cima. O Docker Node.ls, ele vai listar os nós para mim. Se eu quiser promover um nó, eu posso fazer o seguinte, ó. Docker Node promote Node 01. Beleza? Simples assim. Na verdade, não só Node 01, né? Eu vou ter que botar node01.docker-dca.example. É o nome completo. Senão não vai dar certo, né? E aí, quando eu rodo esse comando, ele fala o seguinte: olha, o nó node01, ele foi promovido a manager. Então, se eu colocar aqui um Docker Node LS agora, olha o que acontece. Ele está aqui como estado de manager de reachable. O que que quer dizer reachable? Quer dizer alcançável, ou seja, eles estão se comunicando. Só que aí eu entro num grande problema aqui, beleza? Se eu perder uma das máquinas, meu servidor para. Então, eu tenho dois pontos de falha. Antes eu tinha um só, agora eu tenho dois. Então o que que a gente vai fazer? A gente pode pegar e pode trazer ele novamente para o estado de. O estado de. Desculpa. O estado de worker. Mas primeiro vamos fazer um teste aqui. Lembra que eu falei para vocês o seguinte: eu tenho dois nós, beleza? Se um dos nós cair, o que que vai acontecer? O meu cluster para. Então vamos provar isso agora? Olha só. Eu vou deixar um watch aqui, Docker Node LS, beleza? Então, no master, pessoal, watch Docker Node LS. Beleza? O Marcos perguntou se ele pode promover usando o ID. Dá também, ô Marcos, só que é mais difícil, né? Então, a gente geralmente usa o nome. Só para vocês verem ali. O que que eu vou fazer, pessoal? Olha só. Eu vou lá no VirtualBox, tá? Eu vou lá no VirtualBox e vou simular aqui uma falha. Tá bom? Deixa eu diminuir aqui. Tá vendo o Node 01 aqui, ó? Deixa eu botar numa tela maior aqui. Assim tá mais fácil de ver, não tá? Esse daqui é o Node 01, beleza? Eu não consigo dar um zoom aqui. Se eu pegar ele aqui, ó, e desligar ele, ó, olha o que vai acontecer aqui, ó. Desliguei, ó, beleza? Ele trocou o estado aqui para um reachable. E logo logo vocês vão ver que o meu cluster vai ficar maluco. Porque ele vai tentar fazer a comunicação e ele não vai estar mais disponível. E aí o que que vai acontecer? Ele vai parar de funcionar. Por quê? Porque um nó caiu. E aí está o problema do split brain, da gente ter dois nós trabalhando aí como dois nós trabalhando aí como master, beleza? Se eu der aqui agora um Docker Node LS, ó, olha o que acontece. Erro de gRPC. O que é que ele fala aqui, ó? O Swarm não tem um líder. Isso pode acontecer porque ele tem poucos managers online. Tenha certeza que você tem mais da metade dos managers online. Ou seja, o meu cluster parou. Não funciona mais nada. Esse manager, ele está online. Só que como eu não tenho a maioria, ele morreu. E aí? Docker Swarm, Docker Node.ls, olha lá. Acabou. Meu cluster morreu. O que é que eu posso fazer para resolver isso? Eu posso dar um vgrint app aqui na Node 02, beleza? Ele vai ligar a máquina, beleza? Ligou a máquina, então já já vou dar um watch aqui no Docker Node LS, ó. Já já ele vai pegar aqui para mim e vai ficar online. Por quê? Porque a quantidade de managers voltou lá ao mínimo que eu preciso, que é o quê? Dois, beleza? Eu não posso perder nenhum quando eu tenho dois. Então por isso que é ruim que a gente tenha Node 01, obrigado, pessoal. Node 01. Valeu aí, vocês que estão ligados nisso aí. Tá, deixa eu voltar aqui para
para cá que fica mais fácil, né? Então ligou aqui o Node 01, ó. Já já ele vai estar disponível. Obrigado aí, pessoal. Então assim, dessa maneira eu tenho agora o meu cluster que vai estar disponível logo logo. Assim que o meu Docker subir, tudo certinho, vocês vão ver que ele vai começar a responder. Beleza? Então por isso que é importante a gente ter um número ímpar, tá vendo? Se eu tiver dois, eu não posso ter nenhuma falha. Então são dois pontos de falha. Entendeu? Se você tiver três, você pode perder um. Eu posso fazer esse teste aqui agora. Vocês querem que eu faça isso? Posso fazer isso. Vocês acham? Bacana fazer esse teste? Deixar os três de manager e aí a gente derruba? Aí, ó, já subiu, ó. Reachable. Beleza? Vou fazer esse teste aí já que vocês perguntaram, beleza? Se eu não conseguir subir de novo esse nó, tem como despromover ele do cluster mesmo com problema ou precisa criar outro cluster? Então, ô Davi, se você não conseguir, o que que você vai fazer? Olha só, eu vou fazer dois testes aqui. Beleza? Na verdade, vamos fazer o seguinte, olha só. Se você não conseguir subir esse nó de novo, você tem que fazer uma série de troubleshoots, cara, que não é legal para você subir um novo nó como manager. Por isso que o ideal é você ter, de fato, uma quantidade ímpar para se cair um nó, você sobe outro, tá? O que eu vou fazer aqui, ó? Na master, eu vou dar um Docker Node promote na node02.docker-dca.example, beleza? Então vamos dar um promote lá na node02. Tá lá, ó. Tenho três managers, beleza? Três managers, ó. Esse manager tá líder, esse daqui tá reachable, esse daqui tá reachable. O que que eu vou fazer para ficar mais legal ainda para a gente poder ver isso funcionando, ó? Para vocês verem o processo de eleição aqui acontecendo. Tá vendo aqui embaixo, né, ó? Olha só. Vagrant SSH Node 01. Eu tenho então a Node 01. É isso que eu vou fazer, eu vou derrubar a master, ó. Eu tenho então aqui, pessoal, ó, a 01, a master e a 02. O líder agora é a 01, beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou derrubar ela. E aí vocês ficam olhando aqui, ó, beleza? Fiquem de olho aqui, ó. Tá? Vou fazer aqui. Então fiquem de olho aí. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Fiquem de olho aqui, ó. Deixa eu deixar até aqui, ó. Fiquem de olho aqui, beleza? Olha só. Vou dar um init zero lá na master. Tudo init zero. Olha o que que vai acontecer aqui, ó. Bem aqui, ó. Na verdade, não aconteceu nada, porque. Ah, o terminal tá travado, porque eu aumentei ele. Beleza, hein? Que legal. Vou subir de novo. Que aumentei o terminal, ele travou ele, ó. Tá vendo? Opa, peraí, peraí. Vagrant app master. Mas, eu queria estar mostrando para vocês acontecendo em tempo real, mas como eu mexi aqui no tamanho da tela, ele travou. Mas tá vendo aqui, ó, que um tá como reachable, o outro como reachable e esse aqui como líder? Isso quer dizer aí que ele assumiu o papel de líder dentre os nós. Então eu pude perder um, que o meu cluster continua ativo. Beleza? O Rodrigo tá perguntando se o manager é possível rodar os containers também, ou se fica apenas nos workers. Dá para rodar no manager sim, Rodrigo. Geralmente a gente não roda, mas dá. Beleza? A gente vai aprender também sobre isso, sobre o que que a gente roda no manager e o que que a gente roda nos workers. Beleza? Tem uma série de detalhes para você se atentar. Beleza? Ó, tá tudo como reachable aqui de novo, ó. Vagrant SSH na master. Vou dar um watch aqui de novo pra gente ficar vendo, ó. E agora o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou derrubar essa daqui, ó. Olhem aqui em cima, hein, pessoal. Tá, ó, vocês vão ficar de olho aqui, ó. Ô, caramba, peraí. Vocês vão ficar de olho aqui, ó. Tá? Isso daqui vai morrer e ele vai fazer novamente uma eleição, tá? Foi. Ah, travou de novo o terminal, gente? Por quê? O que que eu fiz aqui pra ele travar? Que vacilo.
Tô chateado. Eu acho que ele trava porque ele está fazendo a eleição ainda, então eu não consigo pegar acessar isso. É isso mesmo. Mas enfim, ele elegeu agora o Node 01 como líder. Beleza? Então ele faz isso, ele fica um pouquinho inativo e aí ele faz essa troca. Por isso que eu não consegui ver aqui em tempo real. Beleza? Quando o container view limite CPU e memória, ele pode morrer quando o swarm subir. Calma, Edson, aí é outro assunto. A gente vai falar sobre isso também, tá? Eu não vou avançar muito não, que senão vai bagunçar, beleza? O que que eu vou fazer agora? Eu vou dar um variant app na Node 02, beleza? E aí agora o que eu vou fazer é eu vou dar aí um demote agora. A gente já deu promote nas máquinas, agora a gente vai dar um demote para fazê-las voltarem a virar aí máquinas do tipo worker. Porque o cenário que eu quero é o seguinte, pessoal. Eu quero uma manager e duas workers. Beleza? Esse é o cenário que eu quero. Tranquilo? Eu quero uma manager e dois workers. Então o que eu vou fazer aqui, ó? Docker node demote node01.docker-dca.example e docker node demote node02.docker-dca.example. Então a gente vai fazer aí o demote dos dois nós. Beleza? E aí os nós voltam a ser aí os nossos nós do tipo worker. Beleza? A única diferença do Nokia Worker para o Nokia Manager, pessoal, é que o nó manager gerencia o cluster e o nó worker não, tá? Então assim, poderia ter três managers? Poderia. Mas aqui a gente vai trabalhar com um manager e dois workers para a gente poder ter um cenário mais real. Beleza? Tranquilo? Então, basicamente é isso, pessoal. O básico aí para a gente poder subir os clusters, subir os nós. Beleza? Para você que chegou agora, eu mandei alguns comandos daí, pessoal. Por quê? Porque eu vou precisar que vocês destruam e recriem a infraestrutura, tá bom? Tô vendo que agora tem 43 pessoas aqui. E aí, antes tinha menos. Então, para quem chegou agora, o que que precisa fazer? Precisa dar um git pull, beleza? No repositório. Dá um. Eu vou rodar os comandos aqui para vocês verem, tá bom? Tem que dar um git pull, depois tem que dar um vagrant destroy menos F, depois um vagrant app na master, na node 01 e na node 02, beleza? Eu preciso que vocês façam isso, quem não fez ainda, tá bom? Então, executem esses comandos, tá? Então, a gente viu aqui, pessoal, como é que a gente cria o nosso cluster. Tá bom? Isso daqui é o basicão. O que que eu vou fazer agora? Deixa eu dar uma olhada aqui. A gente já está com 1h42 de live. A gente tem muita coisa para falar ainda sobre cluster, tá bom? Esse é só o básico. Eu acho que eu vou parar nossa live hoje por aqui. E na semana que vem a gente vai falar sobre services, sobre task. E aí, cara, vai ser pesado. Porque a gente vai subir vários serviços e a gente vai trabalhar aí com uma parada muito legal. E aí, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês querem que eu já fale o básico para vocês já se prepararem com o conceito de services e tasks agora? Que é explicar o que a task e o service são. E aí, no domingo que vem, eu vou e repasso isso no início da aula. Ou vocês preferem que a gente pare por aqui? Vou deixar vocês escolherem, beleza? Porque eu não consigo terminar a aula hoje, que tem muita coisa. Então, o que vocês preferem? Mais conteúdo agora, e eu repito esse conteúdo, vai ser uma meia horinha de conteúdo, e aí eu termino esse conteúdo na semana que vem, eu repito ele, ou a gente para por agora, e semana que vem a gente já entra em services e tasks. Digam aí para mim. Vai de vocês, vocês escolhem, beleza? Show de bola. Então vamos adiantar os conceitos, tá? Beleza, já que a maioria falou. Quem tiver cansado, pessoal, fica tranquilo, vai descansar. Semana que vem a gente vai refalar sobre isso que eu vou falar a partir de agora, beleza? Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui e eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um vagrant route nas máquinas, beleza? Vou dar um vagrant route aqui nelas, porque a gente não vai trabalhar mais com as máquinas agora vai ser só conceito, beleza? Tranquilo? Meia horinha só, tá, pessoal? Meia horinha pra gente falar sobre tasks, tá bom? Vou só esperar minhas máquinas desligarem aqui, só pra gente não fazer mais nada, tá? Só teoria agora. Lembrando que na aula da semana que vem eu vou começar ela reexplicando isso, tá bom? Então se você estiver cansado, quiser descansar, beleza, vai lá, tá tudo certo. Tranquilo? Então vamos lá.
A gente precisa entender algum conceito agora, que é o conceito de services e tasks, tá bom? Então a gente tem, quando a gente trabalha com Swarm, com clusters, isso serve para Docker, isso serve para Kubernetes, isso serve para ECS, isso serve para GC, para Google Container lá, que eu não lembro o nome, para qualquer coisa de container, tá? A gente tem um negócio chamado services, beleza? E a gente tem um negócio chamado tasks, tá bom? São duas coisas que a gente tem, tá bom? O que é uma service? Um service? Um service é um serviço, beleza? Um serviço é o quê? Ele é o estado desejado. Por exemplo, vou fazer uma analogia péssima aqui, ó. Olha só. O estado desejado. Eu quero um pão com manteiga e mortadela. Beleza? Esse é o meu estado desejado. Pão com manteiga e mortadela. E eu tenho a task, que é o quê? Uma tarefa. Beleza? E aí, como é que funciona a tarefa? A tarefa a gente quebra. Então a gente vai ter a tarefa 1. Comprar o pão. A tarefa 2. Comprar a manteiga. Sei lá, comprar a manteiga e mortadela. A tarefa 3 vai ser cortar o pão. E a tarefa 4 vai ser passar manteiga e mortadela. Beleza? Eu gosto de mortadela. Mortadela é legal, cara. É bom. Gordinho é foda, né? Mas enfim. Isso daqui são as tarefas. Então, assim, uma tarefa ela é trabalhada para você chegar num serviço, que é o estado desejado. Beleza? Tipo isso que o Davi falou: declarativo e imperativo. Beleza? Então o que que acontece aqui quando a gente trabalha dessa maneira? A gente pode dizer que o serviço é um estado desejado. Eu quero 5 servidores web. Beleza? Quero 5 servidores web. Beleza? E a task ela é criada para falar o seguinte, ó, se eu quero 5, vai 2 servidores para essa máquina, 2 para aquela e 1 para aquela outra, e aí a gente vai ter isso daí. Beleza? Então é assim que funciona. E aí para isso a gente tem uma imagem que eu quero mostrar aqui para vocês, que é a seguinte. Tamanho aí tá bom? Seguinte, pessoal, quando a gente fala de cluster, quando a gente fala de swarm, a gente define o nosso serviço, que é o nosso pão com mortadela lá que eu expliquei, que é o seguinte, ó, o meu serviço aqui neste caso, deixa eu limpar aqui, o meu serviço aqui nesse caso é, eu quero 3 réplicas do Nginx, beleza? A gente utiliza muito a nomenclatura réplica, tá? Réplica quer dizer o quê? Réplica mesmo. Se eu quero 3 réplicas, quer dizer que eu quero 3 servidores idênticos do Nginx sendo executados. Então, 3 réplicas dele. Beleza? Então, como é que vai funcionar isso? Eu falo com o meu Swarm Manager o seguinte: olha, cria um serviço que eu quero 3 servidores do Nginx. E aí, o que que ele vai fazer? Ele vai falar com os nós disponíveis aqui, ó. E aí, ele vai distribuir. Ele vai falar: ó, você vai rodar tarefa 1, que é um Nginx. Você vai rodar tarefa 2, que é o segundo Nginx. Você vai rodar tarefa 3, que é o terceiro Nginx. Ah, mas eu não quero 3 mais. Eu quero 4. O que é que ele vai fazer? Ele vai jogar aqui para cá e vai falar: ó, você vai rodar o Nginx 1 e o Nginx 4. E é assim que trabalha o cluster, beleza? Então, por isso que é importante a gente entender o que é um serviço e o que é uma task. Então, quando a gente cria um serviço, e aí são criadas tasks para poder entregar o nosso estado desejado. Tranquilo até agora, pessoal? Belezinha? Show? Digam aí para mim. Deu para entender? Acho que foi de boa. Foi? Foi ou não foi? Fala pra mim aí. Show de bola. Simplão. Conceito importante, tá, pessoal? Para Kubernetes, para Docker, para o que seja. Réplica, desculpa, serviço e task, tá bom? Precisamos saber de serviços e precisamos saber de tasks, tá bom? Então, o serviço é o estado desejado. É o que eu quero. Sei lá, eu quero um mosquitinho aqui, ó. Eu quero um WordPress. Obra do capiroto. Enfim, depois eu explico, passei uma raiva do caramba com o WordPress. Mas o que é o serviço do WordPress? O serviço do WordPress é um banco de dados MySQL e um servidor do WordPress. Então, o que que o nosso cluster vai fazer? Ele vai entregar para uma máquina o serviço do MySQL e em outra máquina o serviço do WordPress. Beleza? E são duas tasks diferentes. Então, uma task vai para um servidor para subir um banco de dados e outra task vai para outro servidor para subir a aplicação. Beleza? O Marcos pediu um exemplo, esse foi o exemplo. Deu para entender aí, Marcos? Que eu acho que a pergunta veio depois, que quando eu tô falando aqui, demora um pouquinho para chegar o vídeo para vocês.
Me fala se essa explicação serviu aí para você. Se não, eu faço outra, beleza? Diga aí para mim, por favor. Tá? Foi aí, pessoal. Digam aí para mim, por favor. Deu para entender? Então, se eu tiver um serviço que, sei lá, que ele precisa de um Redis, de um Apache, de um MySQL e de um, sei lá, de um Prometheus, eu descrevo o meu serviço e esse serviço vai ter essas quatro tasks que vão ser executadas. Show? Beleza, então. Vamos seguir. E aí, o que que acontece, pessoal? As tasks, quando a gente executa uma task, ela tem um estado, né? Essa task aqui, ela tem um estado. Beleza? E esse estado pode ser aí vários estados. E aí, como é que a gente vai fazer? A gente vai lá na nossa documentação do Docker para eu falar sobre os estados para vocês, porque senão eu vou ter que ficar digitando que nem um maluco e eu tô com preguiça, tá bom? Docker task states. Swarm task states, tá? E esses são os estados que a gente tem da task, tá bom? Então, as tasks que a gente vai ter que o estado que ela pode ficar é nova, ou seja, a gente acabou de criar uma task, beleza? Pending, que é o seguinte, os recursos estão sendo alocados, ou seja, eu estou distribuindo, né, o orquestrador, o Swarm Manager, ele está distribuindo para os nós o que que cada um vai rodar. Ele tem o Assigned, que é depois dele distribuir, o nó falou, opa, peguei, é meu. Imagina que é tipo uma cozinha, né? Você está lá no restaurante e aí você sobe lá a notinha lá da mesa e aí lá na cozinha vem o cozinheiro e olha, opa, essa nota aqui é minha, eu vou fazer ele. Beleza? Então, Assigned é isso, ele pegou a notinha e vai começar a trabalhar. Tá? Tem o accepted, que é o seguinte, olha, eu aceitei, beleza? Tem o preparing, que ele está preparando para fazer o deploy da task. Tem o starting, que é o seguinte, a task está iniciando. Tem o running, que é a task que está sendo executada. Tem o complete, que é a task que foi completada. O que que é uma complete, pessoal? Lembra quando a gente roda um container? Por exemplo, o econtainer lá que a gente rodou, e ele tem e a funcionalidade dele é só dar um echo. Se eu rodasse um econtainer num cluster, ele ia ficar como completed. Por quê? Porque a task finalizou sem erro. Ela foi concluída com sucesso. Beleza? Se o container falhar, a task entra em estado de failed. Tá? Se você entrar em shutdown, o shutdown é o estado da task entrar e desligar. Se você mandar desligar a task, se você mandar cancelar a task, ela entra em shutdown. O rejected é o seguinte, imagina o seguinte, que eu vou falar para rodar uma task e aí eu falo o seguinte, olha, eu quero que rode num nó que tenha, sei lá, 12 GB de RAM, mas não tem essa memória livre, então ele vai ficar rejeitado. Por quê? Porque ele não tem como rodar isso. Beleza? Tem a orphan, né, que é órfã. A órfã é se um nó ficar fora por muito tempo, essa task ela fica como órfã, porque o cluster não sabe se ela morreu ou não. Ela sabe que o nó está inativo. Beleza? E tem o remove, que é o seguinte: olha, a task não morreu ainda, mas o recurso que gerenciava ela já foi removido. Beleza? Então tem esses padrões aqui que a gente precisa saber. Caio, você decora isso? Nem fodendo. O que eu pego aqui, eu vejo o nome e eu vou assimilo, ó. Sei lá, novo. Preparando, iniciando, rodando. Simples, tá? Mas eu gosto de mostrar isso para vocês saberem quais são os estados possíveis, beleza? Se você perguntar se eu sei isso daí de cabeça, não sei mesmo, cara. Eu leio lá o estado, e aí se por algum motivo eu preciso saber o que tá acontecendo, eu vou lá e vejo esse estado lá. Jogo aqui no Google e vejo, beleza? É o que o pessoal fala. A diferença de um profissional sênior para um profissional pleno é que o sênior sabe pesquisar no Google. O pleno não. É basicamente essa a diferença, tá bom? O Rodrigo perguntou aqui se órfão seria aquela situação da máquina que não consegue checar se tem outras máquinas funcionando. Quase isso, ô Rodrigo. Dificilmente a gente vai conseguir botar uma task em órfã. Eu não consigo pensar em nenhum exemplo prático aqui. Eu vou pensar depois, se tiver, eu passo na próxima aula, tá? Bem, então esses são os estados que a gente tem aqui das tasks, tá bom? E isso é importante a gente conhecer, tá? Então, os estados que a gente precisa saber mesmo são três, beleza? Que é o assigned, que é o seguinte, mandei para um nó, o preparing, que é estou preparando para rodar, e o running, que é estou rodando. Beleza? Esses são os três que a gente precisa saber. Esse é o fluxo de uma task. Ela vai do assigned para o starting para o running.
Beleza? E a gente pode dizer, por exemplo, se eu quiser definir uma task, definir o que é uma task, eu posso dizer que a task. Vou colocar aqui, ó. Eu posso dizer que a task ela é uma unidade atômica agendada em um swarm. Beleza? Por quê? Porque ela é apenas um átomozinho, ela é apenas um pontinho. Beleza? Ele vai pegar e vai utilizar aquilo ali para poder rodar. Tá bom? E ela varia, né? A task ela vai normalmente, né? Ela vai de assigned para prepared para running. Beleza? Se falhar, pessoal, se uma task falhar, o que que o container faz? O que que o swarm faz? Ele remove o container que está da task lá e pronto. E é isso aí. Tá tudo certo. Beleza? O Marcos perguntou se seria o pod do Kubernetes. Não, Marcos, são coisas diferentes, tá? Mas seria o estado que você tem dos pods do Kubernetes são de acordo com uma task, beleza? Você tem também uma task, tá? O Jefferson perguntou se a gente vai precisar de uma solução de storage, se a gente vai usar um plugin de NFS, por exemplo. Vamos usar sim, Jefferson, a gente vai usar um plugin de NFS, tá? E vamos falar agora sobre o último assunto aqui rapidinho para a gente poder fechar a nossa aula, né? Senão eu vou passar das meia hora que eu falei, né? E a gente vai falar sobre serviços replicados, beleza? Serviços replicados ou globais, tá? É muito importante a gente saber disso, tá, pessoal? É simples, ó. Global roda em todos os nós. Replicado. Opa, replicado. Roda uma quantidade determinada. Acabou, é só isso. Mas vamos mais a fundo, vamos explicar isso melhor, tá bom? E aí, para explicar isso melhor, a gente tem essa imagenzinha aqui, ó. Tá bom? Os deployments que a gente faz, eles geram serviços, tá bom? Um deploy é você poder fazer realmente um deploy, você poder fazer aí uma, jogar um serviço para produção. Então você cria um deployment e esse deployment ele pode ter aí o tipo replicado ou global. Como eu falei para vocês, o global ele roda em todas as máquinas, ou seja, em estado global. Isso quer dizer que se eu, por exemplo, rodar aí o Nginx global, ele vai garantir que esteja em todas as máquinas. Como nesse caso aqui, ó. Eu tenho um serviço global, ó. Ele tem uma réplica em cada nó. Então eu tenho aqui o nó 1, o nó 2, o nó 3 e o nó 4. E vocês podem ver que em todos eles, ó, inclusive no manager, ó, eu tenho essa task cinzinha. Por quê? Porque ela é uma task do tipo global. Beleza? E aí eu tenho também a task do tipo replicada, que é o seguinte, eu falo que eu quero X réplicas. Então, no caso aqui, eu quero 3 réplicas. O que que o Swarm Manager vai fazer? Ele vai botar aqui, ó, uma task, duas tasks, três tasks. Tá bom? Então, isso é muito importante para a gente saber. No início, parece um pouco estranho, tá? Mas isso é muito útil. Vou dar um exemplo aqui para vocês terem uma noção do porquê que isso é útil. Imagina se eu preciso fazer um monitoramento, beleza? Quero fazer um monitoramento aí de todas as máquinas do cluster com o Prometheus, beleza? Então eu tenho aqui um Prometheus, tá? Vou colocar como prompt, beleza? Prompt Prometheus, tá? E eu preciso garantir que eu tenha exatamente um agente do Prometheus rodando em cada nó. Como que eu faria isso? Se eu preciso de um agente dele rodando em cada nó, eu faço o quê? Eu faço um serviço global do Prometheus. Agent. E aí, quando eu faço esse deploy global, o meu Swarm vai fazer o seguinte: olha, todas as máquinas, incluindo a master, ela vai estar rodando um agent. Beleza? Por quê? Porque eu preciso monitorar. Então, serviços globais são muito úteis quando a gente precisa de algo de gerência ou algo de monitoramento. Porque a gente garante que todas as máquinas do meu cluster estejam rodando uma réplica desse serviço. Beleza? Tranquilo? E agora vamos dizer que eu queria que eu queira fazer uma réplica, tá? Quero fazer, sei lá, uma réplica do Prometheus Server, tá? Então, isso aqui é o Prometheus Server. Eu vou botar para ele rodar, por exemplo, no Manager, porque é um nó que eu sei que sempre vai estar disponível, beleza? Então, eu crio e atrelo ele para rodar no nó Manager. Tranquilo até agora, pessoal? Perguntem se tiverem algumas dúvidas aí que eu vou responder aqui à medida do que for aparecendo. O Marcos perguntou se tem alguma lógica de deploy em worker ou ele sai largando aleatório. Marcos, eu acho que ele larga aleatório. Eu não vou te dar certeza, eu não sei, de verdade.
O que eu percebo é, ele joga geralmente na 1, na 2, na 3, ele vai seguindo a ordenzinha. Pode ser que tenha alguma outra lógica? Pode ser, mas eu não sei. Mas eu acho que é mais aleatório mesmo. Ele faz o seguinte, ó, tem espaço aí? Beleza. Então vai para lá. Se não tem espaço, ele joga para próxima. Beleza? Se tem alguma lógica nisso, não sei, cara. Teria que dar uma olhada. De verdade, eu não sei. Tranquilo? Beleza, até agora, pessoal? Tranquilo? Global e replicated. Por que que eu usaria um serviço global? Usaria um serviço global quando eu for falar aí de monitoramento. Quando eu vou falar aí, por exemplo, de geralmente monitoramento, beleza? Ou alguma coisa de gerência. Se não é gerência, eu subo como replicado, porque eu quero, sei lá, eu quero dois serviços do Nginx. Para que que eu preciso rodar em todos os nós se eu só quero dois? Então eu rodo duas réplicas, beleza? Isso daí é muito importante, tá, pessoal? Quando a gente for falar lá na última aula de monitoramento, a gente vai usar muito isso, beleza? Que eu tô colocando no final desse curso para vocês uma aula de monitoramento, mas não cai na certificação, mas eu acho que é importante que vocês saibam. Isso serve para qualquer sistema de container, tá? Que eu vou passar depois. Tranquilo? Mas é basicamente isso que a gente precisa saber. Um serviço global, ele vai fazer o deploy de uma unidade em cada servidor, incluindo o master, tá? Incluindo o manager. E o serviço replicado, não. Se eu quero três, ele vai mandar três. Se eu quiser cinco, ele vai mandar cinco. Vamos supor que eu coloque aqui oito réplicas em vez de três, ó. Oito réplicas. O que que ele vai fazer? Eu tenho quatro nós. Ele vai ter dois aqui, ó. Ele vai ter mais um aqui, vai ter mais um aqui, vai ter mais um aqui e vai ter dois aqui. Beleza? Então ele vai começar a colocar essas réplicas. Se eu pedir 10, ele vai colocar mais. Ele vai alocar de acordo com a quantidade que eu pedir, tá? Diferente do global, que ele vai botar sempre uma. Beleza? Tranquilo, pessoal? Dúvidas? Outro serviço que a gente pode utilizar como global. Ó. Lembrei agora, eu tinha anotado aqui para não esquecer. Se eu tiver, por exemplo, um serviço de scanner, para escanear, por exemplo, vulnerabilidade, eu posso rodar como global, porque eu preciso ter um dele em cada máquina. Beleza? O Alexandre comentou aqui um negócio legal. O global seria os serviços já usados para a gestão dos nós? Eu diria que sim, porque a gente pode dizer que o monitoramento é a parte de gestão, certo? Você concorda com isso? Sim. É isso aí mesmo. Beleza? Então, o serviço global, ele vai executar em todos os nós, e por isso que ele chama de global. Não tem o número de tasks pré-especificadas dele, de réplicas, né? Ele sempre vai rodar em todos, e é isso aí. Tá bom? E esse serviço a gente usa para fazer monitoramento, scanner de antivírus, ou qualquer serviço que a gente precisa que execute em pelo menos um nó, do nosso cluster. Tá? Pelo menos. Não é pelo menos um nó. Em todos os nós, pelo menos uma vez. Tá bom? E aí a gente pode fazer o replicado também, que o replicado é para você poder soltar aí em vários nós de maneira separada. Show? Showzinho, pessoal. Então é o seguinte, ó. Daqui para frente a gente vai gerenciar serviços. Então eu vou parar a aula por agora. Beleza? Por quê? Porque senão, aí a gente vai precisar de mais umas 3 horas, tá? E aí o que que eu vou dizer para vocês? No sábado que no domingo que vem, eu sei que é dia dos pais. Mas eu não vou deixar de dar aula porque eu tô longe lá do. Meu pai tá no Brasil, né? Então eu vou dar aula normalmente aqui. Se você puder participar, ótimo. Se você não puder participar, pessoal, assistam depois, tá bom? A aula de domingo. Se você puder participar, vai ser ótimo, porque a gente vai falar sobre muitos conceitos e vai ser uma aula bem pesada. Então, assim, se você tiver condições de participar, participe. Se você não tiver condições de participar, você vai ficar com seu filho, vai ficar com seu pai, dê prioridade para a família. E depois você assiste, beleza? Não tem problema algum. Tá bom? Por hora é isso, tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixem aí, botem nos comentários, falem comigo aí no Twitter. Semana que vem, no domingo, mesmo horário, a gente começa falando sobre esses conceitos. Só que eu vou falar bem rapidinho, tá? Eu não vou a fundo como eu fui agora. Eu só vou lembrar o que é uma task, o que é um serviço e o que é um serviço global e um serviço replicado. E aí a gente já começa a meter a mão na massa, criar o serviço e tudo mais, beleza? Se você estiver vendo esse vídeo aqui fora, não estiver vendo ao vivo, que a galera que tá vendo aqui agora tá no ao vivo, se você não estiver ao vivo, você garanta, por favor, que você vai fazer lá os passos para a gente poder clonar o repositório de novo, tá bom? Por quê? Porque a gente pegou e fez o seguinte, ó. Se eu for lá no GitHub, lá no caiodelgado new, barra docker-dca, você
vocês vão ver que eu fiz algumas alterações no código. Por quê? Porque a gente pegou aqui para automatizar a instalação do nosso Docker. Então façam, por favor, aí um novo deploy, dá o git pull, destrua, crie de novo e suba o cluster, tá bom? Ah, cara, estou usando o playbook Docker. Beleza, faz do playbook Docker também, não tem problema. Suavão, mesma coisa. Tranquilo? Beleza, pessoal? Dúvidas? O Alexandre está perguntando se ele escala automaticamente quando adiciona um nó. Não é bem assim, Alexandre. A gente vai falar sobre isso na próxima aula, beleza? Não vou entrar em muito detalhe agora, mas não é muito bem assim como ele funciona, tá? Boa. Deixa eu ver aqui. O Marcelo falou que fechou. O Cássio falou scan de vulnerabilidade, isso aí. Deixa eu ver mais o que aqui. Aulaça, foi excelente, obrigado. Top aula, aula show. Beleza, pessoal, que bom que vocês gostaram, tá? Fico feliz mesmo que vocês gostaram, tá? O Marcos perguntou se eu tenho algum programa de tutorial que seria interessante. Como assim, Marcos? Eu não entendi. Explica melhor isso aí pra mim. Pessoal, dúvidas sobre o que a gente falou hoje? Digam aí. Beleza? Se tiverem dúvidas, essa é a hora. Mais 2 minutinhos aí pra vocês tirarem dúvidas e antes da gente fechar aqui a live. Beleza? Porque eu também estou sem água já, estou com sede. Preciso pegar água. Hidratem-se, viu? Achei que eu não ia conseguir dar aula hoje. Eu tomei a segunda dose da vacina na sexta-feira e ontem fiquei com dor de cabeça. Mas estou zero bala hoje, cara. Muito bom. Recomendo, viu? Vamos lá, peraí. Adiciona aquele comando grupo que não precisa reiniciar o PC para o comando Docker funcionar sem ser root. Não precisa não, Agnaldo, porque quando você conectar via SSH, você vai recarregar as variáveis de ambiente, então ele já vai resolver. Beleza? Vai rolar certinho. Deixa eu ver aqui. Tutorial, like, valor X para poder aprofundar e tirar algumas dúvidas, tipo professor. Então, Marcos, por hora não, cara. Eu vou fazer. Tem algumas novidades que eu vou soltar para vocês no final do curso, tá? Eu tô guardando algumas coisas aí. Eu queria soltar agora, mas eu quero terminar o curso antes, beleza? Então vai ter novidade. Tem pelo menos duas coisas muito legais para vocês que vai ter assim que a gente terminar o curso, beleza? Eu pretendo no domingo agora. No domingo da semana que vem, terminar o Swarm, beleza? A gente pegar mais um domingo para falar sobre a parte Enterprise, tá? Eu vou focar na parte Enterprise só para certificação. Eu não vou muito a fundo da parte Enterprise. Por quê? Porque, sendo bem sincero, ninguém usa a parte Enterprise, beleza? Mas para certificação você precisa. Então a gente vai pegar para isso. E aí, depois desse segundo domingo, eu vou pegar e vou passar alguns extras. E a gente fecha o conteúdo de Kubernetes também, tá? Pra gente terminar o curso e eu poder dar essa notícia boa para vocês, beleza? O Marcos pediu para mandar por e-mail, mas eu não tenho lista de e-mail aqui, Marcos. Mas enfim, cara, depois a gente vai bolar, vai ter um negócio legal para vocês, tá? Eu prometo. Tudo tá correndo aí de uma maneira que vai acontecer, tá? Então é o seguinte, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí, tá bom? Deixa eu ver aqui. Depois eu vou mandar os comandos para vocês. Lembrem de dar o VLint Route, beleza? Para desligar as máquinas, tá? E aí, vejo vocês na semana que vem. Espero que vocês estejam bem aí, se cuidem. E é isso, beleza? Fiquem bem aí na semana que vem, domingo às 16 horas, estamos aí de novo, se tudo der certo. E a gente fala sobre serviço e começa a fazer um monte de deploy maneiro aí, beleza? Então, valeu pessoal, fiquem bem, bom fim de semana aí. Valeu!